Olá pessoal, sejam todos bem-vindos a mais uma edição do nosso e vosso podcast Pro Desporto. Daqui quem vos fala é Avelino Kiala, o vosso host, e estou acompanhado do Jonathan Timóteo. Como é que é, Jonathan? Avelino, bom dia, boa tarde, boa noite a todos que estão a acompanhar. Então, estamos aqui para mais um episódio do podcast Pro Desporto. Yeah, hoje acertei no nome <risos> finalmente. <risos> E, e é bom, hoje, um, antes de começarmos, queria dar aqui um especial abraço ao pessoal da Academia Bay nosso parceiro, e também a TalkPlay, que tem estado conosco desde o início. Para quem não conhece, a TalkPlay é um aplicativo uh, para ouvir música, uma espécie, resumindo, uma espécie de Spotify angolano, <laughs> criado e desenvolvido por angolanos. Então, quem tiver uh, iOS ou Android, Play, Play Store, é só entrar lá baixar o, o TalkPlay. Talk Play. Eu costumo usar o TalkPlay maioritariamente para ouvir músicas angolanas, aquelas que não tem no Spotify, etc. Ou Solar. Então, yeah, já sabem, deem um pulo no vosso iOS. Um, é iOS? IOS. Quer dizer, App Store ou App, Store, App, Store, App Store? Yeah, Apple <laughs> Store, ou no, no Play Store, yeah. para baixar o TalkPlay. Um, já agora aproveitar também, sigam-nos nas redes sociais, estamos no TikTok e no Instagram, podcast underscore produsporto. Uh, são as nossas contas, vão encontrar lá todas as novidades, cortes, uh, anúncios dos próximos convidados e tudo mais. Falando em convidados, hoje o nosso convidado é, vem das lutas, <laughs> artes marciais. Ele que foi uh, vice-presidente da Associação Angolana de Jiu-Jitsu, é Faixa Preta. Uh, meus senhores e minhas senhoras, Flávio Cardoso, como é que é, mano? Tudo em dia? Tudo em dia, Avelino, Jonathan, muito prazer estar aqui na Prodesporto. Esporto. Uhum. Uh, bom, as só, infelizmente as pessoas conhecem mais mesmo pelo Jiu-Jitsu. Yeah. Na associação eu fui, aliás, fui presidente da associação e vice-presidente da federação. Ok. Mas o meu historial dentro do desporto é muito mais. Vem do desporto escolar, portanto, eu fiz um bocadinho da minha formação acadêmica, foi toda na África do Sul. É, trabalhei com desporto escolar na África do Sul, trabalhei com desporto universitário. Depois, cá em Luanda, trabalhei com futebol de praia. É, tentei trabalhar um bocadinho aqui no desporto universitário, mas por. Uh, por algum, algumas situações não foi possível, não é, e o jiu-jitsu foi onde eu realmente fiz o meu nome e, e pronto. Daí deu, deu para fazer um grande trabalho dentro do jiu-jitsu brasileiro. Boa, então isso já vem da muito tempo, essa cena de Muitos Anos. Eu quando falo com as pessoas, por mais incrível que pareça, a primeira é que eu tive a sorte de nascer num local que eu digo que é dos sítios em Angola com mais infraestruturas desportivas que é os coqueiros uhum. quem conhece bem os coqueiros, tu tens ali o campo dos coqueiros, tens o campo Do de esporte. tênis tens o Sporting que antigamente tinhas eh, Karaté, tinhas Handball, tinhas Futebol Salão tinhas Hockey Patins é, tinhas um bocadinho aqui quem está quem, quem aí para o Baleizão, um bocadinho antes Tinhas ali o Winter Club, uma academia de judo muito antiga em que eu tive o prazer meu primeiro contacto com as artes marciais foi foi o judo e depois se for um bocadinho mais à frente vais, vais apanhar já ali a piscina do Clube Naval portanto eu nasci já no meio do desporto o desporto fazia parte do meu dia a dia e eu digo eu com os meus oito anos eu já chamava os vizinhos do prédio da frente do outro prédio os do meu prédio e já fazia campeonatos, né? O pessoal uhum. trazia é, como participação lata da Tun, <laughs> bolacha. e então o vencedor levava tudo. Então eu já é, é algo que mesmo já desde criança, aos meus oito anos eu acordava e vizinhos vamos a minha porque assim em eu com meus oito acho que oito é pronto eu assistindo um bocadinho flash do México 86. E aquilo criou-me já aquela curiosidade. Campeonato, Brasil e não sei o quê. E depois tinha já ali ao lado o Clube de Tênis de Luanda. Uhum. E eu ia assistir os jogos e também jogava tênis, participava. Nos, pronto, era cadeta, ou juvenil, ou infantil, desculpa. Mas eu já via as chaves, como é que eles organizavam. E aquilo já tinha despertado curiosidade. Ou seja, o melhor fica aqui, uhum. é, o segundo melhor aqui embaixo. depois Portanto, Todo esse processo de aprendizagem é, já estava, ou seja, o amor já estava. África do Sul foi o, o, a criança que entrou para a loja de, de doces. <laughs> yeah, eu, quando chego na África do Sul, foi um, puf, aquilo de encontrar todas as escolas com infraestruturas esportivas: um campo de futebol, um campo de basquete, uhum. uma quadra de tênis, uma piscina. E depois ver como, como o desporto na África do Sul estava estruturado em termos de ligas, primeira liga com X eh, escolas, segunda liga com X escolas. Ou seja, ao final de semana era quase que obrigatório que o desporto escolar eh, fosse disponibilizado ao final de semana para o desporto. Então era muito, muita competição. E depois, quando vou para a universidade, idem. E eu fui não fui só participando, como fui trabalhando, porque eu sempre Sim. gostei de estar. Então, isso sempre. Quando eu vou para o jiu-jitsu, eu já vou com muitos, muitos anos de experiência em termos de organização de eventos esportivos. O jiu-jitsu tem, tem essa componente né, educativa. fala muito de educação no jiu-jitsu. Uh, mas, uh, enquanto explicavas a tua origem, focaste várias vezes no desporto escolar. Desporto escolar. Uh, por que, é que não deu certo aqui Dizeste, te tentaste entrar para... Uh, na altura eu eu vim com essa pronto, com essa com essa bagagem toda já do esporte escolar da áfrica do sul uhum. e fez-me espécie não encontrar o um mesmo aqui em Angola uhum. porque em termos de organização não é algo que não, não, não é algo assim tão complicado que deve na verdade haver a vontade uhum. de um lado é, nós eu, eu entendi que nós estamos muito habituados a que a espera uhum. não é que o ministério da educação uhum. ou o ministério do Desporto venha fazer uhum. ou seja muitas das vezes parte de um princípio que tem que ser iniciativa dos próprios alunos Sim. de dizer pô não espera aí vamos por é que nós não estamos não é Estou hoje dessa escola, daquela escola, da outra escola, da outra escola. E na altura o que é que eu trazia? Eu trazia um, uma, uma iniciativa que era a organização de um Athletics Day. Hoje em dia quando se fala de atletismo em Angola fala-se do quê? Corrida. Corridas uma única corrida São Silvestre, São Silvestre. Uhum. mas o atletismo é muito mais abrangente. Tu tens o lançamento de javelin tu tens o lançamento de o que chamam shot put, né, de peso. Tu tens o lançamento de disco, tu tens o salto em altura, salto em comprimento. Uhum. Porque é que nós não estamos a, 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 a pôr e a expor as nossas crianças a esse nível de competição? Uhum. Infraestruturas, uhum. primeiro, um programa desportivo escolar. Reconhecimento do daqueles que realmente vão futuramente ter mérito escolar, é, mérito desportivo nas escolas. Eu estou mais ou menos a passar uma ideia: como é que uhum. o, qual era o projeto? Uhum. Era de num, num, num projeto piloto, três, quatro, cinco escolas situadas, por exemplo, aqui na na, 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 na zona da Mutambo. Tu tens o Campo dos Coqueiros, que pode muito bem ser usado para isso. Uhum. Então, se tu fizeres três escola, mas tu ias ter que fazer que é uma espécie de seletivas, porque uma escola tem vários alunos. Uhum. E tua escola, tu tens que ter os melhores alunos já representando a representar na prova de 100, é tá? e tu se fores alocar um dia a escola de treino, olha, faça, faça a vossas seletivas na segunda-feira, aquela escola seletiva na terça. Um programa. Tu vais conseguir captar os melhores atletas no 100, 200, 400. Eu não vou dizer que Portanto, as, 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 as corridas vai ser um bocadinho mais fácil, porque, mesmo pela carência que nós temos de visualizar uhum. quais são os nossos atletas de lançamento de javelin, de disco, de salto em altura, provavelmente num, numa primeira fase iríamos ter que trazer professores para dar formação. Uhum. Há professores do, do INEF, Sim. não é? Uhum. Para dar formação e tal. Mas, e, e, eu, e, eu, e, eu, e eu trouxe o programa feito. Mesmo em termos de logística, porque acaba por ser uma área que eu trabalho no setor petrolífero, eu trabalho em logística, eu expliquei como é que poderíamos tornar viável o transporte. Uma parceria com uma Macon, que é, em disponibilizar três autocarros para as escolas e criar um circuito de movimentação, de deixar, apanhar, deixar, apanhar, tu colocarias, que em torno de três, cinco mil pessoas no, no estádio qualquer, porque seria o quê? Um dia normal de aulas. Ou seja, os alunos têm que marcar a presença. Uhum. E tu organizas uma prova e tal. Portanto, fazer a prova é fácil. O que, não, o que não houve é vontade. E quando eu apresentei o projeto, quem viu o projeto viu logo aquilo no sentido de pá, quero quer, quer, quer quer o meu trabalho, quero a minha posição. <laughs> tá e eu disse: não, eu até para casa já estou a encaminhar para o lado do jiu-jitsu e já fui escolhido pelos professores para tocar o jiu-jitsu para frente. Está aqui o projeto, é para fazer acontecer. Mesmo que eu não estivesse ligado diretamente ao projeto, mas era uma coisa boa, porque amanhã o meu filho, o teu, o nosso filho, iria beneficiar. Eu, eu, eu acho que é extremamente fundamental colocar as nossas crianças a competir. Competir é extremamente fundamental. Eu acredito que todo ser humano deveria ser exposto a uma competição. Porque a competição traz um grande aprendizado de superação acima de tudo, de satisfação também, né, por teres atingido um resultado pelo qual tu te preparaste, de, de, de aprender que na vida nem sempre as coisas vão correr como tu queres, não é? Mas quando tu aprendes a competir de pequeno, a mãe, tu és eh, doutor, tu és advogado, tu és um governador, tu és um presidente, tu vais continuar, tu vais ter que continuar a competir, tu vais receber um, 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 uma pasta. Que tu, o teu objetivo vai ser melhorar. Tu, tu, como governador, queres que a tua província seja melhor que a do, a do outro. Certo? Então, quando se começa a nutrir esses princípios logo, desde muito cedo, são valores que, de certa forma, acabam por crescer com o indivíduo. A competição deve fazer parte da natureza de qualquer ser humano. Aliás, sempre fez mas o que é que acontece quando nós não nos expusemos as nossas crianças ou não só crianças jovens a essa a, a, a esse cenário acabamos acabamos por reprimir então as pessoas muitas vezes vão para posições e vão acomodadas não se importam com o resultado e tem graça que hoje hoje um, mesmo quando quando se está a debater sobre futebol e etc eu costumo dizer sempre às vezes Uh, já cansado de bater sempre na mesma tecla, eu costumo dizer: Olha, isso é falta de desporto escolar. Porque há certas coisas que muita gente tem opinião hoje que, se tivesse competido quando era mais novo, não, não teria aquela opinião. Eu, como cresci dentro do desporto escolar, eu digo: o problema que nós temos hoje no desporto em Angola é a falta de desporto escolar. Tu não podes construir uma casa. Sem, sem construir a base. A base. Uhum. E, e, e a mim o que mais me impressiona é que isso não é algo que eu, Avelino, Jonathan, estamos aqui a abordar agora. Isso é sabido. Isso é sabido. O que tem que haver, provavelmente, vai ter que ser como no, no país às vezes as coisas só funcionam assim. eu o presidente da República chegar e dizer Decreto. assim: <laughs> vou criar uma comissão uhum. para né, estudar. O porquê que nós não temos um desporto escolar ativo. Tem que haver. Se não haver isso, esqueçam resultados, resultado, esqueçam uhum. eh, o, o desporto em Angola como tal. África do Sul tornou-se agora campeã do mundo há duas semanas. Uhum. Façam uma investigação. Eu vou dizer: quase 100% daqueles atletas já vêm a competir desde a escola. E, as, e, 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 e na África do Sul muitas escolas são promovidas pelo resultado desportivo, desportivo sim. trago o teu filho aqui na minha escola porque a minha escola é campeã de rugby o meu programa de desporto é estás a perceber e tu como não, nós os pais somos muito motivados pelo pelo desporto não é não então meu filho é e o que é que tu acabas por criar a cultura desportiva que hoje é inexistente Hoje nós temos uma inexistência grande de cultura desportiva. Por quê? Porque existe uma geração que está a crescer sem, sem apoiar o desporto escolar, sem apoiar o desporto eh, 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 universitário, sem apoiar o desporto amador ou o desporto local, regional. Não apoia uma equipa da mesma zona, porque não existe. Então, perdeu-se essa cultura desportiva. E essa cultura desportiva começa a ser implantada através da escola. Porque, tu, quando tens o teu filho a competir, tu vais levar o teu filho na competição e tu vais acompanhar. E depois, se vier os incentivos. Se o teu filho for realmente bom, como é o que acontece na África do Sul, ela acaba por receber, por parte do Estado, incentivos em termos de descontos na escola. O papel do Estado, estamos aí os deputados na Assembleia, tem que estudar isso. Os nossos impostos têm que ir para isso. Para essas iniciativas que visam promover os nossos filhos. Se o meu filho for bom no desporto, certo? A nível de representar um Petro de Luanda, que é uma, uma equipa de nome, a dizer, o Estado tem que encontrar formas de dizer, não, espera aí, tu, tu representas a nível provincial, leis, não sei o quê, não, escola menos 30%. Ou uma bolsa. Uma bolsa precisa muito, tem várias iniciativas, tem esses jovens aí que criaram o um cartão jovem, não sei o que chamam jovem, vamos, ah, dentro do cartão jovem, aquele teu cartão, se você é desportista, tem um cartão diferente que chegas no cinema, pagas menos 20% chegas na livraria pagas menos 30% nos autocarros, nos autocarros pan... é. tem que haver esse estímulo, para poder começar a fomentar a coisa e aí depois vai começar a haver interesse porque as escolas vão dizer, aí se dá para promover assim, se temos um campeonato se o campeão tem essa visibilidade toda, porque depois tem outros fatores que tens que vir a vir por cima tem que vir a televisão a TPA2 não foi empurrada para cobrir eventos esportivos tem que assumir esse papel porque nós temos às vezes dentro do pacote de televisivo de programas uma ausência de, de programas, então que custa ir eh, havendo e bem estruturado um programa desportivo de uma competição desportiva com participação da mídia tu tens um produto e um produto vendável hoje o desporto é um produto vendável é um produto que tu podes vender chegas vem vem os patrocinadores vem não sei o quê tá, tá, tá. crias uma liga escolar hoje estamos a falar muito em ligas por que é que não se cria a liga de desporto escolar mas isso não precisa ser o estado é que também Fica-se muito à espera do Estado. Liga, vem a comunidade de jogadores ajudar, vem árbitros, vem os próprios universitários, os próprios estudantes de escola. Tem que chegar uma altura. Espera aí, vamos sentar, vamos convocar uma reunião com as escolas, o que é que é preciso? E se houver necessidade daqueles que já conhecem vir ajudar. Pessoas como eu que tenho experiência, outros, muitos outros têm experiência. Eu, por exemplo, tenho experiência na parte da organização de provas. É onde eu sou bom. Mas po pode existir quem tenha muita experiência na parte da, da legislação, ou seja, de criar uh, os estatutos e não sei o quê. Todo mundo vem colaborar, porque no final do dia somos nós que vamos ganhar. Todos nós, angolanos, ganhamos. Né? Então, temos um desporto escolar morto. Daí, tu tens um grande problema. que O desporto em Angola fica assente em duas, três... dois, dois três clubes. Petro, 1º de Agosto, Interclube. Estou a falar desses porque são clubes de formação. Certo. Os outros ou tem só equipa de futebol, mas não é de formação. Então, tu tens uma uma amostra muito pequena no que, toca, no que diz respeito a vir ajudar o desporto. Se nós... Tivermos que continuar a depender do PETA, do 1 de agosto e do Inter para alavancar o desporto em Angola, nós estamos condenados. O desporto escolar tem que arrancar urgentemente, o desporto universitário tem que arrancar urgentemente para nós começarmos a colher daqui a 10 anos. Quanto mais tempo nós levamos para iniciar o projeto escolar, mais nós adiamos o, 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 o efeito de um dia vir a, vir a, vir a, vir a colher dos do resultados do investimento dentro do desporto escolar. Porque depois do desporto escolar, tu vais fornecer, tu vais criar é, professores para as escolas. Aliás, hoje em dia tu tens muitos jogadores que estão aí, acabar as carreiras e não sabem o que fazer. Todas todos todo, Havendo um bom programa de desporto escolar, esses, esses, esses indivíduos que hoje estão aban abandonados pela sociedade serão utilizados porque têm experiência desportiva. No basquetebol, no handball, no futebol, entre outras modalidades, não é? Então, uma coisa é essa. Tem que, tem que se avançar com o desporto escolar, tem que avançar com o desporto universitário. Não tem que necessariamente ser a Federação de Desportos Escolar já dar esse passo. Eu desafio aos universitários, aos estudantes: organizem-se, sentem e põem. O, o, o projeto na mesa, criem uma liga desportiva escolar, uma liga universitária escolar, quando as coisas estiverem bem feitas, vocês próprios podem correr atrás de patrocinadores porque criaram uma, uma, uma estrutura organizada os patrocinadores vão, vão, vão com certeza aparecer. aparecer e depois façam contrato com as televisões, elas vão ter que aparecer, mas isso não, não, ninguém faz nada, ninguém diz nada então se calhar tem que ser o Presidente da República a vir pedir que se crie uma comissão porque na verdade é, não, eu até acho que é, é muito triste na verdade que tem que sempre ser o Presidente da República mesmo para as coisas mais simples, vir dizer o, e o Presidente em tempos né, para quem acompanha o desporto, fez a pergunta porquê que o desporto em Angola não dá dinheiro mas não dá dinheiro por causa de, de tudo isso que não funciona desde o desporto Desde o, a minha mãe sempre dizia-me assim, é, quando eu comecei a fazer os eventos de jiu-jitsu, e às vezes eu tenho assim um coração muito mole, e havia atletas que não tinham como competir, e eu vinha. Ah, vai, então. e não sei o que, estás a ver? E abandalhava um bocadinho a parte do business. Uhum. A minha mãe sempre disse-me assim, filho, é, se tu tratar o teu negócio como passatempo, vai te pagar como passatempo. Uhum. E hoje em dia o desporto é business. Hoje em dia o desporto é, é mesmo business. Se tu podemos estar a falar de, de, de massificação, ok, papel de massificação é um. Uhum. Mas o papel de fazer, profissionalizar as coisas e colher resultados é outro. Na massificação, tu vais trair os melhores. E dos melhores, tu tens que criar uma liga competitiva. Porque são os melhores que vão apresentar qualidade. Uhum. Então, e, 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 e na verdade e, e eu tive eu tenho muita sorte eu não sei se é dizer ser sorte mas desde que eu tive envolvido com o Jiu Jitsu brasileiro quando eu comecei a fazer eventos eu tive a oportunidade de trabalhar com os Emirados Árabes Unidos aprendi muito porque hoje em dia os Emirados Árabes Unidos o Dubai e Abu Dhabi foram muito promovidos em termos de Turismo desportivo, grandes eventos, uhum. Fórmula 1, tênis, corridas. Uhum. É, e isso, estando o jiu-jitsu, obviamente, dentro da estrutura da, da JP, né, com, com, obviamente, com, com o financiamento do Sheikh Mohammed, aquilo eu tive exposto ao melhor do melhor do marketing. Aprender como é que eles estavam a programar as épocas desportivas. De Hoje em dia estamos a falar que é um evento que acontece, mais ou menos, o World Pro vai acontecer agora, no espaço de dez dias. Mais de 6 mil atletas. De todo o mundo. De todo o mundo. Começaram a quê? Estão a fazer agora há 15 anos. Esse, esse campeonato agora é celebra os 15 anos. Uhum. Num dia. Em 2019, eu tinha feito o, Angola, o Open o Continental Pro. Eu já tinha posto aqui 70, mil, 70 pessoas de fora, sem apoio estatal. A Associação Angolana de Jiu-Jitsu era praticamente um, uma organização profissional, né? mas sem apoio do Estado. E como é que uma associação sem receber cabimento do Estado conseguiu fazer eventos que colocassem aqui em Angola 70 pessoas? Como é que na altura nós não pagámos nisso e dissemos, espera aí, como é que nós podemos fazer para... Triplicar esse número? Triplicar pra... esse número. É. Mas uh, não foi isso que aconteceu. Eu fui visto tipo alguém, um, um indivíduo que está a trabalhar à margem. Um indivíduo marginal. <laughs> Exatamente, estou a falar sério. As pessoas vieram a lutar porque nossos atletas têm prestígio. Bons atletas angolanos. Porque eu como organizador tinha prestígio. A, mi, a, a minha equipa tinha prestígio. E nós tínhamos dado prova ao mundo que está aqui. Esse é o nosso produto. E depois nós tínhamos a facilidade de ter, de ter um pavilhão Arena Multiusos do Quilamba, que é um pavilhão top. Yeah. Por nós que já, Avelino, conhecemos, já andamos no circuito de jiu do jiu-jitsu brasileiro, é o melhor pavilhão. De longe. De longe. Pavilhão mesmo top. Então, quando eles vinham para um, um país em África fazer um evento num pavilhão daqueles, e nós já estávamos a colocar quase 3 mil pessoas no arena, 3 a 4 mil pessoas no arena, mais os, em torno de 600 atletas. E a competição num dia, 600 atletas. Não é. leva tempo, leva ano, leva conhecimento, leva dedicação. Para tu, uma equipa que ninguém conhece em Angola, jovens, de 18, 20. E uns tantos de 30 e tal, a fazer aquela, aquele evento. E. nada. <laughs> ninguém divulga, ninguém soube que o evento estava a acontecer. Ou seja, então nós temos muitas coisas que precisamos consertar. Aquilo era mais. Para, de tornar, que... o para tornar. Desculpa? Não, estava a dizer, aquilo era mais. Em vez de verem aquilo do tipo, uau, wow, esse gajo conseguiu fazer isso, vamos apoiar para ver se conseguimos fazer, fazer mais. mais do que isso. Sim. Foi mais do tipo, quem é esse gajo? Como é que ele conseguiu fazer isso? Mas sabes que isso foi a cena que eu notei tipo choque cultural de, em termos de desporto de, aqui e na África do Sul. Nós para aprender a fazer muitas coisas com desporto não precisamos pular para Portugal que é tão, tão longe, nem para o Brasil. Temos aqui a África do Sul ao lado e, e muito bem feito. Foi que quando tu fazes algo bem lá tu sentes tipo que eles te levam no colo. No sentido de que Faz, o que é que tu precisas para fazer mais disso? Uhum. E aqui, mano, é tipo, tu sentes tipo, né? Estás na escada, um está a puxar os tênis, o outro está a puxar a calça, <laughs> outro tá... e você de repente não sabe <laughs> o que é que você vai segurar, porque é só problema, é só problema, talvez tá é só problema, você só ouve o problema. Você está a dizer, mas peraí, o que é que eu estou a fazer de errado? Eu estou a trazer divisas para o país. Aqueles miúdos que vieram do, dos Emirados Árabes Unidos. Que, olha, isso é, parece engraçado. A minha mãe virou assim para mim e os meus irmãos disseram assim: Eu acho que tu ficas tão envolvido na cena que tu não tens noção do que tu fazes. E realmente, várias pessoas dizem-me isso. Eu fico tão envolvido no evento que eu, não, não, às vezes, perco a noção da dimensão das coisas. A minha mãe disse: Esses meus que vieram do Dubai não são filhos de pobres. <laughs> Estavam a vir comprar hambúrguer aqui com carteiras cheias de notas ma maços. A minha mãe disse: Você ia fazer mais dinheiro se ficasse a destrocar o dinheiro deles? <risos> <risos> Você ia fazer mais dinheiro. Porque eles, querendo na família acaba por acompanhar o que é que Sim. tu fazes e depois o que é que tu reinvestes. Né? E os eventos eram simplesmente eventos para pagar eventos. Eu mesmo disse, Pô, aquelas estão a vir comprar hambúrguer com nota de 100 dólares. E você está a ver a pasta que está abrida, Louis Vuitton, para tirar nota de 100 dólares? Ainda tem mais. Tem mais. Vieram mais de. Vieram duas equipas, a Arrada e mais uma outra do, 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 dos Emirados Árabes Unidos, com em torno de 40 atletas. Uhum. Yeah, vieram, são duas yeah, equipas que grandes que do futebol. De viram exatamente. Yeah. Pois vieram aos Estados Unidos e não sei o quê. E eu mesmo disse: Mas você. Era mais fácil eu... você dizer: Olha, querem trocar dinheiro? Yeah? <laughs> Mas é para pronto, não é o meu foco, o meu foco e a minha missão pessoal, porque lá tinha naquele grupo de organizadores de eventos, eu era o único africano. Então tinha americanos, europeus. E o meu foco era mesmo de bater neles em termos de eventos. É de dizer não, eu estou em África, mas vocês aqui uhum. vão me respeitar. É, esse, essa era a minha cena, era o, a, a minha motivação. É de cada evento que eu fizesse, eu ia sempre procurar quantos é que esse gajo pôs no, no, no evento dele: 600. Pô. E eu, e, eu e, mas também, eu, eu sempre fui um competidor mais humilde. Eu, quando via que alguém tinha assim, bons números e tal, eu ia até com ele mesmo. Eu dizia assim: Flanental, X eventos, quantos tapetes? X. Como é que tu te organizaste? Assim, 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 temos estruturado. E eu dizia, tens que me ensinar, quero aprender. Mas às vezes ele mas Flávio, tu já estás a fazer grandes eventos, vem sempre fazer <laughs> pergunta. De... Não, não, porque eu, eu, sou, eu sou muito detalhista. Muito detalhista. Mesmo quando íamos para o Mundial, é, ao final do, do, do evento todo e tal, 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 do circuito todo, a Federação dos Emirados mandava passagem para os organizadores que eles achavam que eram extremamente importantes para a planificação da próxima season e aí quando digo eu era o único africano que sentava ali numa mesa de 10 pessoas para decidir o programa do ano do ano seguinte e eles aquele era mais para a gente curtir estar tá ali ver o evento e não sei o quê. curtir a zona vip ter acesso a grandes patrocinadores e tal eu preferia ficar no pavilhão a trabalhar eu ia para ali aprender como é que eles porque o mundial é o evento top é o evento é o, né a cereja no top do bolo e se tu consegues captar o máximo de informação da organização do Mundial e consegues vir replicar no teu evento, então tu estás a te aproximar cada vez em termos de qualidade. Uhum. Então eu ficava, eu trabalhava na porta, eu trabalhava nas medalhas, eu trabalhava... E eles ficavam assim, mas tu estás aqui para curtir? Eu disse, mas essa é uma oportunidade única de eu aprender. Uhum. Essa exposição. Então, era mesmo competição. Para mim era vou fazer melhor eu, eu que esse gajo vou fazer, melhor um que esse o que tu estás a dizer porque eu, eu por exemplo, sou daquelas pessoas que eu aprendo melhor se, se estiver envolvido Exato. eu já fui participar de, de torneios em que, pronto eu participei do torneio mais para ficar na parte de dentro para okay. poder estar mais próximo, por exemplo, do pessoal que está a filmar, ver como é que estão a fazer as pontuações e etc. Como é que liga as televisões, ou com os computadores e tal. Tá Exa tá exatamente. E, e tipo, yeah, a competição acabou por ser, por Se ficar fundais? em segundo plano. Tá Mas o meu porque objetivo o teu aí foco era ver como é que eles estão a fazer. É entender aquilo, como é que espião, funciona tá? a estrutura toda. Uh -huh. Porque uh -huh. aquilo tu tens, são várias coisas que tu tens que conectar. É a parte da, da, da segurança, é a parte médica, é a parte dos atletas. É a... Mas também tens que ter uma boa equipa. Certo. Uma boa equipa, porque senão depois acaba por ser pesado demais acaba por, por. A tua equipa tem que ser extremamente competente e cada pessoa complica aquilo que está no plano. Tem coisas que depois vão fugir ligeiramente do, do, do plano e aí, é, e aí vem a importância do líder vir repor ali, ali. Né? Porque na, na verdade. Quando a tua equipa é uma equipa que já está totalmente em sincronia, uhum. o trabalho do líder é, é mínimo quase inexistente. Porque cada um sabe o que fazer. fazer. Uhum. Então, olha, nós, querendo ou não, e, e é uma coisa que, que me dá ver, é o estado do esporte em Angola, que não, não vai de encontro com aquilo que é a nossa qualidade para, para desportistas nós temos uma qualidade única eu digo que o angolano é, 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 é tem um dom é, único nós somos é, inconsequentes às vezes naquilo que, é, que são as nossas capacidades e eu digo assim por porque, porque quando nós começamos aí a competir para o campeonato do mundo nós fomos integrando uma grande preparação eu angolanos até professores que vieram nem sequer ainda eram faixas pretas, faixas roxas, a ensinar é, do princípio e tal. Mas nós íamos para o campeonato do mundo acreditar que nós vamos ganhar. Estava aquela autoconfiança, mesmo inconsequente. Não, nós vamos ganhar. <laughs> é daquela que você pegar um Ferrari, pôr mesmo aqui na estrada e chamar deste taxista e perguntar: você consegue conduzir esse carro? Ele vai dizer que sim. É a mesma coisa. <laughs> nós também aí para o campeonato. E depois voltamos do campeonato do mundo. Como é? Pô, eu perdi na primeira, perdi, ia, ia, ia. Não, mas próximo ano que vão levar. Treinávamos. No ano seguiríamos de novo. Como é? É, pá, eu já perdi na segunda. Tá a ver? E fomos crescendo. É bom, pô, pô, pô. Depois começamos já a bater terceiro lugar. As nossas crianças esquece. As nossas é, crianças houve crianças... um ano. Esquece, mano. As finais estavam a ser feitas para os angolanos. E quando nós começamos a trazer esse resultado para o país, o que houve? É então. Por quê? Porque eles não percebem, não entendiam o que é. Que é. E, nem tinha, e a mídia não tinha vontade de ir aprender. Isto é que eu odeio, quando tem pessoas que não pensam fora da caixa. Hoje em dia, tu tens os grandes eh, comentaristas, não sei se a palavra certa é essa, de desporto, por exemplo, no Brasil, que migram de desporto para desporto. O Gavão Boedo pode falar de Fórmula 1, mas a mata está a falar de futebol, mas depois está a falar de MMA. Tem que ter a capacidade de aprender rápido. De, ou, ou se não, de procurar dentro da modalidade quem tem capacidade de comunicação de aproveitar. Então a gente começou a fazer campeões do mundo, campeões do mundo, e não estavam entendendo nada. É pa já que a gente não conhece sobre isso, então não vamos não falar sobre nada. isso. <laughs> Esse é que é o problema. Eu, eu, quem a gente estava acompanhando desde o início, acho que ouviu sobre dificuldades aqui agora. Dificuldades, dificuldades, estou focar no jiu-jitsu. Hum. Mas, em contraste, a modalidade começou a ser notória, tivemos muitos praticantes. Qual foi o vamos dizer, segredo por detrás disso? Bom, eu acho que é assim. Uh, nós, nós. Eu acho que todo mundo quis ser, um, um, em determinado momento na vida, um artista marcial. Nós, a, nós, começamos, nós crescemos muito a ver os filmes do Bruce Lee, Jackie Chan, e quando acabava os filmes a gente experimentava aquilo. Mas o que, na verdade, depois existe é a coragem de ir para uma academia. E, e geralmente as pessoas não. O desporto de contacto não é. Acaba por ser um bocadinho intimidatório, não é? Né? Decidir que não, vou entrar numa academia, vou entrar num sítio onde tem gás que batem. Ou meninas que batem. É, o jiu-jitsu. O jiu-jitsu é das modalidades de artes marciais que menos impacto tem, em termos de impacto traumático. Então as pessoas conseguem facilmente se identificar porque tu, tu, tu chegas num ambiente que alguém vai te ensinar uma projeção, não sei que, uma chave e tal, e vais começar. E, eu até já faço. Hoje em dia as coisas evoluíram muito. Hoje em dia tu vais para uma academia de jiu-jitsu, tu tens um programa. Wow. Tu entras, tu vais aprender primeiro técnicas de. de, de, de como é que eu vou dizer, o termo agora me está a fugir? Aprender a cair uhum. para não te magoar, vais, vais aprender a fazer as fugas do quadril, a, a, ou seja, a base necessária para o teu desenvolvimento como atleta. E depois vais entrar para a parte de rolas, que é já o combate, não é? Uhum. Eu quando comecei é tipo carne de canhão, Vai. <laughs> carne de canhão já para fa, a faixa azul, pois, já, mais. Já exatamente, aquilo tipo, com um gajo saía, Epa, se voltaste dia seguinte, se, se depois de um mês ainda estavas ali, é porque realmente tens matéria suficiente <laughs> para continuar. Mas eu acho que primeiro é uma modalidade de que as pessoas facilmente se identificam, segundo é uma modalidade elitista. O jiu-jitsu é uma modalidade elitista. Por mais que tu hoje encontras projetos que, sociais. sociais e não sei o quê, é porque é uma modalidade que é cara. O kimono em si fica em torno de 80 mil quantos atualmente. É mais a mensalidade, mais, kimono, mais. Sem faixa. Sem faixa. <laughs> mais a mensalidade, mais uh, a inscrição, ou seja, num arranque no início acaba por ser uma modalidade que exige um, um, um suporte financeiro coisa. mas aí as pessoas vão dizer assim oh, yeah, é caro e não sei o que mas os benefícios hoje em dia nunca foi tão necessário e eu, eu, eu digo isso nunca foi tão necessário colocar os nossos filhos para fazer uma modalidade esportiva como nos dias de hoje nós podemos não dar não estar a dar a conta ainda e vamos colher mais lá para frente é, nós estamos a criar crianças sedentárias estamos a criar crianças com um déficit emocional muito muito forte é, estamos, estamos a criar crianças que o um músculo só, só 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 para citar aqui um exemplo o músculo é algo que precisa de fazer exercício ou seja, quando ele faz exercício, o que, é que acontece? Ele rasga. E ele só cresce depois de rasgar. Uhum. Rasga, por causa da prática desportiva, ou por causa do esforço físico, e cresce. Não é? Rasga e vai crescendo. São um microcrescimento. É um microcrescimento. Se tu não fizeres esse esse, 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 criares esse hábito, os teus músculos se sentem retraídos. Uhum. E com o tempo é isso que vai acontecer. Tu não desenvolveste o teu músculo, tu não desenvolveste o teu pulmão. A, a largar com a, com a necessidade de ter que tens que respirar porque quando tu começas a fazer exercício né, o, teu, o teu ritmo cardíaco aumenta e a necessidade de inalar mais oxigênio para poder fornecer mais oxigênio aos músculos e todos os órgãos que precisam de oxigenar uhum. então, tu tornas tu vais envelhecendo e vais te tornando um, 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 um em termos de músculo um ser humano debilitado a falar aspecto físico, aspecto emocional. As crianças não socializam. Nós já temos um problema. Nós, nós, a minha geração, né, a nossa geração, nós brincamos muito na rua. Hoje em dia, os pais não têm essa confiança por, por causa do, do alto índice criminal. Não têm a confiança de deixar o filho lá fora até altas horas, ou até x horas. Há um pânico, há um receio, não há confiança. Então, os miúdos são obrigados a ficar em casa agarrados a um telefone. E ficam horas. Aquilo que eles estão a consumir, muitas das vezes nós não sabemos o que é. Uhum. Se é bom se é mau. Por mais que tu podes tentar filtrar. Aliás, mesmo que seja bom, é muito tempo que ele perde ali. É. uma tela. Sem socializar. Sem Ainda mim, ontem gente. eu estava a ter essa conversa com o meu filho. Dizendo, não, tem que E os meus filhos praticam muito desporto. Amam o desporto, são malucos por desporto. E mesmo assim eu estava a tentar explicar que, olha, nem tudo. E o meu filho não estava a entender que existem no YouTube, ele tem 11 anos, coisas boas e coisas más, coisas que devem ser absorvidas, coisas que não são descartáveis. E ele, ele virou assim para mim e disse: papai, então o papai está a dizer que todos aqueles que tiraram tempo para fazer um vídeo e colocar no YouTube não prestam. <laughs> E eu, e eu como é que eu vou dizer isso né é, disse não filho não é que eles não prestam muitas vezes o que não prestam o produto deles porque eles fazem aquilo para ganhar dinheiro e para ganhar dinheiro às vezes tu vais ter que por coisas que não é coisas que tu gostas que tu amas mas é uma necessidade tudo exatamente então tem coisas que eu acho que tu não deves coisas agora queres ver o teu futebol e não sei que é tudo bem fé hum tiras uma horita para ver o teu futebol que tu gostas, que eu não vou ter coisa mas tens que tirar uma hora também para ver algo que vai expandir a tua mente ver aula de inglês, ver aula de francês algo que seja produtivo e muitas das vezes os, nos pais com a nossa dinâmica de trabalho e não sei o que, não temos uhum. onde é que tu vais, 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 vais criar mecanismos de desviar disso é, é, é uma modalidade esportiva ele vai socializar ele vai competir, ele vai frustrar, ele vai aprender que muitas das vezes vai falhar, mas para é, vencer tem que se dedicar. Então, hoje em dia, é, o desporto é um auxílio para a criação do nosso filho. É, é, é mais do que uma necessidade, é, eu vou dizer, é uma obrigação. É uma obrigação. Se nós estamos a investir na educação, a educação não é só aquilo que, que é dado nas escolas. Aquilo que você vai fazer, vai criar para fazer parte do, hábito, do, do, do habitat dos seus filhos, ou seja, do, do, dos hábitos que ele vai ganhar, é a educação, o alimentar, uhum. o descanso, a preocupação da hora de descanso, a preocupação do, do treino. Tudo isso é extremamente. nunca foi tão importante como nos dias de hoje. Antigamente nós íamos para a rua, brincávamos, jogávamos bolas, lávamos e não sei o quê. Hoje em dia nós estamos a criar presos em casa. Os nossos filhos, hoje em dia, nós, os nossos filhos estão prisioneiros em nossas casas. E o que é que a gente faz para minimizar? Às vezes também porque nós pais também ficamos no telefone, é. papéis para, para não vir chateado. Toma. Leva o tablet. E às vezes tu estás na mesa hoje em dia. Antigamente a mesa era um sítio que tu tinhas a comunicação com o teu pai, com a tua mãe, que tu contavas como é que foi o teu dia na escola, o que é que fizeste, o colega fez isso e não sei o quê. E que tu te permitia filtrar minimamente o que é que estava a passar na escola. Gosto da fulana, o fulano bateu o fulano fez isso. Muitas das vezes até para identificar cenários de bullying ou de abuso uhum. na mesa. Mas hoje em dia. Já trabalhas muito, não tens tempo de sentar à mesa com o teu filho para almoçar e muitas vezes chegas cansado e tem tempo de... E quando estás em casa e tu também estás no teu telefone, amanhã, quando, quando tiveres que lidar com situações menos boas, não é porque as situações menos boas aconteceram naquele momento, não. É um processo que já vem de muitos anos atrás e de muitos maus hábitos. Que, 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 que nós infelizmente não conseguimos consertar nem identificar nem consertar o, o, o desporto é de extrema importância. O porquê deu a, hoje em dia a advogar mais para o jiu-jitsu? Eu digo assim, porque Porque o jiu-jitsu, quando tu entras para uma academia, a primeira coisa que tu aprendes era fazer uma vénia para um mestre invisível, ou seja, tu respeitas todos aqueles que trabalharam para aquele momento. Aquele tapete, aquilo é um lugar sagrado. Tu fazes a venda. Quando tu entras, tu formas numa formação de forma hierárquica que tu ficas no fim, porque é a tua primeira aula. Tu treinas, alguém te passa um programa de treino e quando terminas, tu cumprimentas todo mundo e voltas a fazer a venda Quando isto é ensinado de forma sistemática, tu vais para casa, tu vais começar a, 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 a criar uma. Um, um, um paralelismo de seja respeitar a casa, esta aqui é o meu lar e tem que ser respeitado. Respeitar o pai, a mãe, o irmão mais velho, porque existe uma hierarquia. Respeitar que para ter boas notas tu precisas te dedicar, a treinar, a estudar mais. Ou seja, então tu tens um, um, uma, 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 um desporto que cria, que cria tantos, tantos valores. Que está disponível, é só tu usar para aprender. Hoje em dia, os Emirados Árabes Unidos é desporto escolar. Uhum. Obrigatório. O, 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 o governo Emirate trouxe para os Emirados Árabes Unidos muitos professores brasileiros. brasileiros, hoje em dia e não só. E é um desporto escolar. O que é, o que, é que fez o governo tomar essa decisão? O filho do Sheikh. É, foi estudar para os Estados Unidos. Nunca disse que era filho do Sheik No último dia, antes de ir embora, disse: sou filho do. É? Gostaria de levar um evento. Então. Mas o que é que fez o pai dele? O pai viu, sabia o um filho que era obeso, sedentário. E quando o miúdo começa a fazer jiu-jitsu não sei o quando ele vê a transformação, vê um indivíduo que era assim, e eu, de passar dos anos é um indivíduo assim. Que fala, que olha nos olhos, que né, tem um aspecto físico dono diferente, de si. dono de si. A, frase, a célebre frase que ele diz é: Se é bom para o meu filho, é, é bom, bom para o meu país. Uhum. Então há necessidade de se implementar isso para o meu país, porque eu vi a transformação que fez no meu filho. Daí, hoje em dia, é um desporto escolar, obrigatoriamente para rapazes as meninas de forma voluntária, mas existe mais meninas a praticar <laughs> pelo número provavelmente da densidade populacional e tu faz um campeonato do mundo de jiu-jitsu nos Emirados classe infantil juvenil yeah. são mais Você de 6 mil crianças aquilo é Cheio espetacular de... aquilo é um show e nós temos mil desangulados aí lá e a fatura vários primeiros lugares eu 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 fiz um trabalho muito grande com Walter num ano De conversar com os pais E dizer aos pais Vocês vão para Portugal todos os anos Qual é O teu filho tem um dom Tira umas férias para os Emirados Árabes Unidos Na época do campeonato do mundo Ele vai competir E vocês vão poder Criar um momento único juntos E isso é algo que eu por acaso Carrego desde criança Eu pronto sou um fã de guerra, meu pai era piloto, morreu eu não tive experiências desportivas Nem seja o que for com o meu pai e quando eu comecei a fazer campeonatos em Angola, eu disse não. Acho, a, a, e obviamente também o background da África do Sul, eu disse não. Sempre que eu fizer um campeonato para os adultos, eu vou fazer um campeonato para as crianças. Eu vou dar as nossas crianças as mesmas condições que os adultos. Só para só contextualizar aqui o jogo. Os filhos do Flávio costumam resolver os problemas dele de casa nos campeonatos. Yeah, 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 yeah. Eles oh, é que abrem os campeonatos oh, como são pequenininhos. São pequenininhos. E no, tipo, na categoria deles só tem mesmo eles dois. Então. Ah, eles vão lá doze <laughs> e, e. E pega fogo. Eles, oh. yeah, eles não cedem para ninguém. E, e mais, então, a, os mesmos, a mesma condição, a mesma qualidade. Que eu dava aos adultos e eu dava às crianças. Aí nossas crianças, quando iam para o campeonato mundial com muito ritmo, já não ficavam assustadas. O tapete era o mesmo. Porque eu sou para ter essa ideia. Eu fiz um investimento em 2013 de quase 26 mil dólares. Para começar a organizar campeonatos em Angola. A história, a história do, dos Emirados Árabes Unidos, para eles aceitarem, é, apostarem em mim como organizador em Angola, em África, foi que nós íamos... Para a qualificação do Campeonato do Mundo Lutar na África do Sul. Uhum. E nós, angolanos, chegávamos lá e batemos todos. Primeiro ano, segundo ano, pode segundo, terceiro ano, eu disse: não. Falando de tal, flan flan Todos atletas de várias academias. Manda ainda para mim quais são os custos que vocês tiveram. Deslocação, acomodação, não sei que A minha experiência em termos de organização já me permitia ver isso. Cada um mandou e disse: pô, está tá pesado para os angolanos ter que lutar um evento que nós estamos a dominar. E depois não vão todos? Depois não vão todos. Eu disse: não. Escrevi para os Emirados Árabes Unidos, primeiro ano, no Campeonato do Mundo, fui para lá. Disse: olha, nós queremos organizar o campeonato seletivo em Angola, o que é que é preciso? Ah, precisam fazer eventos, isso, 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 ok, está bem. Eu já trabalhava, trabalho para uma petrolífera, já tinha umas poupanças. Disse: para não, vou investir, mas depois isso, se calhar, vou colher. Então, quase 20 e tal mil dólares. Os tapetes vieram nos Estados Unidos, mesmo tapete que é usado no Campeonato do Mundo. Vamos começar a fazer evento. Medalhas, eu é que desenhava minhas medalhas, mandava para a China. As nossas medalhas em 2013 eram melhor que as medalhas dessas federações que aqui tinham de basquetebol e futebol. Isso não é mentira. Nós, nós, já estávamos, olha só, nós já estávamos, em termos de organização, muito à frente. Ainda hoje são. <laughs> Plataformas digitais. É, é, websites, nós já estávamos muito à frente. Nós já estávamos a fazer eventos com organização com nível mesmo internacional e começamos a fazer os campeonatos. Crianças, crianças, crianças. As crianças iam. E, ah, desculpa. E eu sempre fizesse um evento, mandava para eles. E eles lá, lá no ano a seguir mudavam de diretor. O outro, entrava um outro diretor. O que é que é preciso para fazer campeonato? Isso, isso, isso. Ok, está bem. Mais um ano, olha, houve dois anos que mudaram de, de dois diretores e eu não consegui organizar. O terceiro ano entrou o Rodrigo Valério, grande senhor, irmão. ele nem me pediu mais nada, disse: Nós já tens mais do que prova suficiente aqui, Flávio, três anos a fazer eventos. Pá, olha, vais entrar agora pra, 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 no circuito internacional e tal, e vamos ver depois como é que se vai. Mano, emoção. Angola entrou por coisa, Porra radar. Dois, e dois dois. dois semanas depois. Os Ibrados Arabes Unidos mandaram uma carta. É para a vossa federação lá de jiu-jitsu tradicional escrever falar com você é lumpen trabalhar. <laughs> Trabalha margem falou. da lei. Yeah, yeah. Eu tinha recebido na altura um presente do. Lá por causa de um projeto social, projeto social basula O uhum. um embaixador ligou para mim, mas Flávio, como então isso para não sei o que eu vou dizer. Epa, pronto, lá eles chamaram, mandaram-me passagem. Fui lá explicar. Os professores, todos faixas pretas daqui, fizeram um baixo assinado e disseram: Não, nós não temos nada a ver com jiu-jitsu tradicional. Somos brasileiros. E o Flávio aqui é a pessoa que nos representa. E o... a AJP escreveu para o Ministério isso. Se o Flávio Cardoso não for fazer evento agora, tudo bem. Nós que conhecemos nele qualidade para fazer eventos internacionais. Vamos pegar ele, vamos pô lá a fazer eventos em outra parte da África. E foi, foi assim. Diz uma coisa, Flávio. Como, falando nisso do, uh, da Federação do Jiu-Jitsu Tradicional, como é que como, como é está a estrutura administrativa e organizacional do Jiu-Jitsu brasileiro nesse momento? Sabemos que existia uma associação né, uh, e estava ligada... Ou melhor, o Jiu-Jitsu brasileiro estava, não sei se ainda está ligado ao Jiu-Jitsu tradicional. Uh, ainda não temos uma federação própria, uh, como é que está essa cena? Bom, é assim. Um, bom, isso é <coughs> ma, mais uma vez mais epa, isso é um problema que a gente herdou e não sei quem é que vai resolver. Isso começou uh, já muitos anos atrás quando pronto, o Walter foi campeão. Quando o Walter foi campeão do mundo na faixa azul, uh -huh. ele foi recebido pelo presidente José Eduardo Santos e na altura estava o ministro Manuba e é Manduba, né? não, Manduba é Manuba exatamente, era o ministro Manuba e obviamente havia a necessidade de se reconhecer um título mundial, mas ele não estava ligado a uma federação porque nós não temos uma federação de Jiu Jitsu brasileiro uhum. e houve oportunismo por parte da Federação Angolana de Jiu Jitsu que não estava ainda homologada ou seja, existia, mas não era homologada quando eu disse quando eu digo não estar homologada eu não recebia a caminhonetação para parte do Estado e eles, não não, não. A proposta é que fosse criada uma estrutura dentro da federação para acomodar o jiu-jitsu brasileiro porque também na altura o jiu-jitsu brasileiro não tinha ainda jiu-jitsu nas províncias uhum. porque tu tens que cumprir com algum alguns requisitos requisitos em termos de formar um as associações as associações Sim. formarem uma federação a não ser que o estado entenda que é uma mais valia criar uma norma ad hoc e o estado pode muito bem fazê-lo por exemplo, antigamente acho que eram necessárias cinco associações. E sabe-se que, por exemplo, em termos de posição geográfica, Angola, em termos de costa marítima, não, não tem mar em todas as províncias. Então, existe uma federação de pesca, seja mais porque não, não, não tinha que cumprir as cinco associações. Uhum. Não sei? O jiu-jitsu brasileiro, nós pedíamos uma, uma atenção especial, porque nós sabíamos que nós não temos nada a ver com o jiu-jitsu tradicional. Jiu-jitsu brasileiro é jiu-jitsu brasileiro, tradicional é tradicional. E quando nós fomos advogando isso, a necessidade de se criar uma federação de jiu-jitsu, porque já tínhamos crescido, já tínhamos nas províncias, a resposta era que não se pode criar duas federações com o mesmo nome. E eu, inclusive, disse: não, não tem mesmo nome. Jiu-jitsu, jiu-jitsu é jiu-jitsu, jiu-jitsu brasileiro é jiu-jitsu brasileiro. Tal qual futebol é futebol, futebol salão é futebol salão. Tênis é tênis de campo, tênis de mesa é tênis de mesa. E aqui em Angola existe até a Federação de Tênis de Mesa e existe a Federação de Tênis. Portanto, nós, nós não estávamos a entender o porquê, que nós não nos estavam, Enfim, aí, ok, dissemos também, não há problema, vamos então nos filiar, mas desde que seja respeitada a nossa autonomia, a nossa privacidade. Porque nós temos uma federação internacional, o jiu-jitsu tradicional tem uma federação internacional. Isso na prática, não no sei o que, é tudo muito bonito, mas estando dentro da mesma estrutura, as coisas não funcionam assim. Aí é que tu começas a ver as guerras, omissões de relatórios, as verbas não são disponibilizadas. Chegou uma altura, não, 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 nós não estamos habituados a isso, não, não, não vamos fazer parte disso, saímos. E depois, na altura, a ministra Ana Paula veio, conversou comigo, pediu, me disse, Flávio, estás a fazer bons eventos, mas estás a fazer bons eventos fora da estrutura do Estado. Faz dentro da estrutura disso, a ministra, mas nós temos problemas, esse indivíduo não tem nada a ver. Não, vamos trabalhar, entrei, é para a mesma coisa, mas... Não, não creio, não creio que aquilo mude. Vai mudar. São, são, são necessidades diferentes, são pessoas de, com pensamentos diferentes. Então, é, nesse momento, temos ainda dentro da federação uma estrutura, não é? Que está o professor Edivan, responsável, e está a fazer o seu trabalho. Portanto, fotos para que corra tudo bem. É, muitas pessoas não gostam. Porque é mais uma vez misturar o jiu-jitsu brasileiro com o tradicional, é se passar a mensagem que é a mesma coisa e não é. Mas a nível, de, a nível do mundo, também houve essa necessidade de algumas estruturas, como é a própria do jiu-jitsu, que estavam adormecidas e começaram a vir buscar o jiu-jitsu brasileiro, porque o jiu-jitsu brasileiro é a modalidade de arte marcial atualmente mais praticada no mundo. E nós temos uma carência muito enorme estrutural a partir da Federação Internacional das Confederações e os outros. Aproveitaram-se disso. Hoje em dia os atletas do jiu-jitsu brasileiro estão a competir no, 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 no wrestling, estão a competir no jiu-jitsu tradicional, estão a competir no grappling, estão a competir nos ADC6, porque não existe uma estrutura organizacional que diz assim: não, você é federado, você não pode representar. Então, infelizmente, pronto, o, eu digo que o nosso maior problema nem é aqui o nosso maior problema vem mesmo lá de cima vem da Federação Internacional eu, eu ia até uh, tocar também nesse ponto do facto de ter atletas de Jiu-Jitsu brasileiro a competirem uh, vi há pouco tempo que houve o um campeonato há pouco tempo não já há um tempo atrás houve o um campeonato de Jiu-Jitsu hum. uh, tradicional acho eu chamado Neuasa. e a maioria dos atletas que foram representar a seleção angolana são atletas de Jiu-Jitsu brasileiro hum. isso não acaba por um, pronto estamos nessa luta para nos desfazer do jiu-jitsu tradicional mas acaba por beneficiar o pessoal que está no jiu-jitsu tradicional porque eles vão apresentar relatório ao Como estado de que nós ganhamos isso conseguimos isso mas é graças às atletas do jiu-jitsu brasileiro tinha de jiu-jitsu brasileiro também tinha do jiu-jitsu tradicional sim na, no, na competição obviamente o jiu-jitsu brasileiro trouxe mais resultados isso é. é isso é um facto eu eu digo assim que se explica que não é a mesma coisa ponto final e é facto não é a mesma coisa, são modalidades diferentes é, que se não permita uma, evoluir ao ponto de ter sua própria federação porque se pega no pressuposto de, de denominação uhum. é um problema tu não consegues dar um passo sem tu ter essa autonomia de ter uma federação tua agora é, em termos de resultados e não sei o que, isso para mim é o um menos relevante. Porque se se é do jiu-jitsu brasileiro, se é do tradicional, se estão a trazer resultados para o país é Angola. Portanto, nós podemos estar a olhar um bocadinho na nossa vaidade de jiu-jitsu brasileiro. Não, mas são nós. Não, mas nós todos somos angolanos. Nós todos fizemos parte da comunidade do desporto. Não, não é? a, até <coughs> isso mais é porque amanhã... Se, uh a federação de jiu-jitsu tradicional vai sempre dizer vai apresentar nos relatórios que ganhou isso e isso ou seja eles nunca vão querer dar essa independência ao jiu-jitsu brasileiro mas, porque sabem que mas a nossa vão a nossa, a nossa independência não depende deles uhum. de nós estamos não. dentro dessa federação porque estamos a ser limitados porque se nós tivéssemos a nossa própria autonomia de decidir nós não estaríamos lá uhum. mas nós depois temos que olhar não só Hoje em dia, a estrutura do jiu-jitsu tradicional, Federação de Jiu-Jitsu Tradicional Internacional, está muito mais organizada que a Federação do Jiu-Jitsu Brasileiro. E eu digo isso por quê? IBJJF. E é? eu até nunca abordei muito esse assunto por querer é dar é, ouro bandido ou dar panos para manga. Mas quais são as, as, as federações... ou uh, Credenciadas pela IBJJF? Brasileira, italiana. Africana não tem. Asiática tem a do Japão. Ou seja, aquela falsa ideologia de que. De, não, família Grecia, jiu-jitsu para todos, são mesmo os percussões, são mesmo eles que. Mas depois o Carlinhos Grecia com a IBJJF não, não fez isso. Porquê? Porque se tu como líder da IBJJF tens que credenciar várias confederações, então, depois tens que ir a votos, tens que ter cumprir um programa de, de, de um programa eleitoral de, pá, pá, pá. E, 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 e podes perder a presidência e ele, e ele acha e esse é o problema do, do desporto nos Estados Unidos. Nos Estados Unidos tu podes chegar lá amanhã e criar aqui a tua federação internacional do, do que tu quiseres. Nessa momento temos duas, não? Né? Exatamente tem uma no Brasil, tem, aliás, lá tem o Jiu-Jitsu esportivo, não sei o que, depois toda essa confusão toda. Uhum. Tu nos Estados Unidos, o Carleaf nos Estados Unidos criou a Federação Internacional do Jiu-Jitsu Brasileiro. E fechou parceria com as grandes equipas do Jiu-Jitsu. E todo mundo depois vai e, e, e credencia aquilo no Campeonato do Mundo, da Califórnia. Uhum. Mas, se tu olhas como estão estruturados, vê o Judo. Não é assim? E o jiu-jitsu tradicional está seguindo mais ou menos o modelo do judo. As federações têm tempo. Há programas eleitorais. O Carlinhos está lá há muito tempo. Nunca organizou a eleição. o eleição. É como se o desporto fosse É, é um business ah, aquilo. Aquilo é uma é máquina de fazer dinheiro. É aquilo, aquilo é uma empresa. E todo mundo sabe disso. Por isso é que não lhe interessa em África, porque ele não, o Carlinhos faz milhões de dólares, milhões com eventos do Campeonato da Europa, o Campeonato não sei o que, o Campeonato dali, Open dali, Open dali, Open dali. Tem ele já os dele, mais a família que ganham nisso tudo, o resto. E isso é que cria o verdadeiro problema do jiu-jitsu brasileiro, porque o jiu-jitsu brasileiro não tem uma estrutura que tome conta dessa bagunça. Os árabes também criaram a, a Não, mas a... eles primeiro fizeram uma abordagem no sentido de. Sim. E eles são sérios. Mas vamos integrar, mais... vamos apoiar, não é financeiramente para. Tem que ter programa eleitoral, tem que ter não sei o quê, tem que se reconhecer as federações, tem que reconhecer a, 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 as, as, as confederações. E quando viram que isso não vai dar lado nenhum, fizer, mudaram de, de, de coisa. A, Fizeram o approach no, na Federação Internacional do Jiu-Jitsu, que estava aí toda tirada, morta. Deram-lhe aquele CPR, né? o, o choque elétrico. Ressuscitaram. Ressuscitou, <laughs> epa, como é que estamos? Não. Porque assim, se tu analisar o, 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 o jiu-jitsu tradicional, é a modalidade mãe. Do jiu-jitsu tradicional saiu o Judo, que é a vertente da luta, é a vertente mais da luta em pé, e saiu o jiu-jitsu brasileiro, que é o Neuasa. Porque o Neuasa é, é, é a luta no solo, né? Uhum. Saiu o, o judo uhum. e saiu o, o brasileiro. Então aí separou, ficaram três: jiu-jitsu tradicional, judo e o brasileiro. Uhum. O judo evoluiu para Olimpíadas. Uhum. O jiu-jitsu evoluiu para a modalidade hoje arte é mais praticada no mundo. E aí a modalidade mais ficou durante esse tempo. Como não podem pegar no judo, porque o judo já é olímpico, quem é que está aqui vulnerável, não tem uma estrutura organizativa séria e que tome controle? É o jiu-jitsu brasileiro. Então vamos fazer, vamos criar dentro da nossa estrutura o Neuasa, em que todos aqueles que estão desamparados venham competir dentro do Neuasa. Mas eles reconhecem confederações africanas, asiáticas fazer um fazem o campeonato do mundo para a modalidade do jiu-jitsu tradicional. E o Com algumas regras muito próximas a do Judo. No Judo não há divisão de faixas. O Jiu-Jitsu brasileiro tem. Uhum. Mas no Jiu-Jitsu o Neuasa não tem. Uhum. Portanto, há, há coisas boas, há coisas mais. As coisas mais, na verdade, é, é aqui internamente uhum. é, é, é a gestão das duas, dos dois estilos. Em, em determinados países, todas as, todas as modalidades de luta estão sobre uma única federação que é federação de lutas, há países que não têm federação de judo, federação de kickbox, federação de box, tem federação de lutas e essas federações de lutas depois têm vários vice-presidentes para as modalidades de lutas, uhum. portanto ser. funciona. O ideal, eu acho que, o o eu acho que, que aqui em Angola devia funcionar assim, também sou dessa não. opinião. Sempre que houver uma modalidade nova, não, mas uma federação nova, é uma confusão. Administrativa Exatamente. Tremenda. E também nós, na verdade, temos essa carência dentro daquilo que eu acho que é o apoio ao próprio Ministério em termos de consultoria. Ou seja, o nosso, o nosso Ministério é, é formado essencialmente por pessoas que conhecem e dominam os esportes de bola. E não tem alguém que possa dar, com conhecimento, assessoria naquilo que são os esportes de combate. E isso já prejudicou muito a Angola. Eu vou citar aqui um exemplo, Manel Capé, conhece, uh -huh. conhece. Manel Capé foi campeão do mundo pelo Rising. Provavelmente uh -huh. se nós fizemos um ranking de eventos mundial, so, vamos por, não segundo é o uh -huh. Bellator. primeiro UFC, Bela Tor, Bellator, uh -huh. One yeah. e o Rising. Exatamente o Rising. Na altura UFC, Bellator, Rising, uh -huh. certo? E até hoje se calhar coloca até provavelmente o Bellator Abaixo do, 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 ano. do ano, Porque Acho depois que, ainda sim. tens o PFL. Com ganhou, agora não, Sim. Ok. Mas naquela altura, era a terceira maior organização do mundo. Manel Capé estava a treinar em Angola. Manel Capé vem de uma família de pugilistas angolanos, o Gomes. Estava hum. é, a treinar em Angola, começou a lutar o Rising. Depois de foi progredindo, foi progredindo, houve a necessidade dele ir para a Tailândia, né, buscar maior know-how e conhecimento, e tata, maior treino, melhorar a seu treino, tornou-se campeão do mundo, com bandeira de Angola, o Manel Capé corria aquele stage com bandeira de Angola, o Manel Capé, conta-se nos dedos, provavelmente não existe até hoje, um atleta que tenha competido num pavilhão, como é o Saitama Arena, de, parece mais de 30 só 30 mil 30 mil de é pouco, desculpa. Estamos a falar quase 100 mil ou acima de 100 mil. Eu preciso ter só certeza. Não. 30 mil é coisa pequena. 100 mil adeptos. E o que é que nós temos que fazer? Espera aí, o Capé é um ídolo no Japão. Porque o que é que a gente tinha que fazer? Temos um angolano. Já o que é que o, que é que o nipônico é famoso? Turista. Passear. Sim. Take a foto. Take a foto, take a foto. Vem cá, Maneu Capé. Bom, senta aqui. Você é campeão. Ministério da Cultura. Sim. Sentava o Maneu Capé. Como é que, eu, através de ti, nós podemos promover o turismo em Angola? Carlos para mais de 100 mil pessoas. É um ídolo no Japão. O Japão é, é, é do. Ninguém tugiu, ninguém mugiu. O homem ficou chateado, frustrado com essa falta de reconhecimento. Uhum. Entrou para o UFC. Sim. Agora fez o quê? Bandeira portuguesa. portuguesa. Uhum. Porque ele, querendo ou não, nasceu em Angola, cresceu um, um tempo em Angola, foi viver para Portugal, onde ele fez toda a sua infância e juventude. Voltou para Angola, já formado como artista marcial. tava a treinar em Angola. A competir num evento de renome com a bandeira angolana. Ninguém o reconheceu, ninguém conseguiu sequer ter a visão de ver que esse homem pode ser usado para promover o turismo em Angola. Na ideologia de algumas coisas aqui, o turismo é só para contar, para o turismo, é só música, os músicos. É, é filmar as praias, é filmar as montanhas, é filmar a Serra da Lèvre. Das... Da... <laughs> mas isso, na verdade, são spots turísticos e muito bons, que a gente tem, mas nós precisamos da isca, do chamariz. Hum. Nós precisamos daquele gajo que tem mais de não sei quantas pessoas no seu perfil do Instagram, que ele é capaz de chegar a, a, a centenas e milhares de pessoas. Hum. E tem Mérito. Espera aí, Angola, pô, pôs o Manuel Capé na Serra da Leba, pôs o Manel Capé nas Quedas de Calandula, a chamar, nem que forem japoneses, o pessoal para vir. e vir ou não iam Mas o, o problema está em que não associaram o desporto, não há assessoria no sentido de dizer: olha, usem esse. E, nesse, e nisso nós cometemos N é. erros. Eu posso aqui citar mais um. Infelizmente em Angola. Digo mesmo isso, infelizmente em Angola. Quem é bom não é apreciado. Pesca desportiva em Angola somos quatro vezes campeão do mundo. É incrível que os campeões do mundo aqui é do jiu-jitsu, é a pesca, que são os que mais têm título. Pesca desportiva, quatro vezes campeões do mundo. Nós temos pescadores mal, chateados, craques. Eu posso vos levar à casa de pessoas aqui em Angola, em Luanda. Que, mano, que são três vezes essa sala que vocês só vão ver troféus atrás de troféus. Bom. E não estamos a falar de troféus de brincadeira. Estamos a falar de recordes do mundo pescados em Angola. Que constam lá na, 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 na página da Federação Internacional de Pesca. Recordes do mundo. N recordes do mundo. Eu... <laughs> Pô... Foz do Cunene, Namibe, Benguela, querem promover turismo. Pesca desportiva é o do melhor que existe. Olha, vou até vou acrescentar nessa lista, lembrei-me agora do Lorenzo Campos, ah, um que é um piloto. miúdo do karting, um piloto do karting. Para ter noção, o um miúdo foi convidado. a uma competição que é organizada anualmente e eles convidam. O melhor piloto de cada país para ir representar o país. E dessa vez convidaram o Lourenço para ir que representar é do a karting. Yeah, uhum. Do karting. Uhum. Tipo, onde estão os melhores do karting? Yeah, Convidaram-lhe para ir para lá. Dessa competição já saíram pilotos que hoje estão na Fórmula 1. E o Lorenzo, segundo o, o, o pai o Lorenzo, recebeu um, apoio. A, apoio não. A Aston Martin na equipa de Fórmula 1. Aston Martin quer ter o Lorenzo na sua academia. Do Lance Stroll. Yeah. Né? Yeah. Mas para isso precisam daquele apoio governamental também. Uhum. Só uhum. que, a não há essa, essa aproximação. Esses esse são um dos inúmeros casos, mas é. o que eu falei da pesca desportiva. Nós aqui. É, eu sou um aficionado de pesca, eu gosto de pesca. Aliás, uma das coisas quando eu saí do jiu-jitsu, para esparcer, comecei a pescar. E, e querendo ou não, tive a felicidade de começar a pescar ao lado de pessoas que já pescavam muito. E quando eu fui, fui, fui saber das pessoas, eram pessoas que já têm títulos mundiais, mano, já têm... Eu disse, eu comecei a tentar entender. Costa Rica arrecada em torno de 400, 500 milhões de dólares a ano. Sou de turismo, para pessoas que vão lá pescam, Pesca. tiram fotografia, voltam a pôr o peixe na água e vai. Porque na Europa, Estados Unidos, porque é um, é um desporto de rico. Tu não, os peixitos são assim, assim, <laughs> tipo, tu não tens um peixe que enorme, que ele vai fazer um marlin, um né? veleiro que ele vai chegar aqui. Vai ter que alugar um barco. É dinheiro que vai ficar. Vai ter que pagar um hotel. É dinheiro que vai ficar. Vai ter que consumir produtos. É dinheiro que vai ficar. É assim que se faz o dinheiro, com, né? Impulsionando o turismo. É o consumo. Sim. E... E nós temos quase a mesma espécie e, de, e, e variadas espécies. Nós temos marro nós não temos velero. nós temos peixes de, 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 de foz, pratas. pá nós temos muito peixe para promover. É só chegar e dizer: Não, espera aí, quais são os grandes pescadores que temos em Angola? Como é que nós podemos fazer isso? Tem, sabe, tem que chamar. Sabe, dá para fazer. Como é que nós vamos promover isso? Não dá para revelar tudo, né? Também entregar <laughs> o ouro no bandido. Depois não. Hoje em dia. Pra, pra hoje em dia. Novo. Consultoria. Isso ah, não, é, isso ah, vale poxa, dinheiro. Isso é consultoria. Hoje em dia já não estamos tá mais a, já, não, já não dá Pôr expor as ideias para depois. Mas a gente diz que dá. Há, há, provas, há provas dadas que dá. E nós temos condições aqui para fazer. Agora, como nós vamos fazer? tem que pagar. Já fizemos muito. Yeah. Se é para fazer acontecer, dá para fazer acontecer. Não há pessoas que, que, que são os craques e não sei o que. Tem como, mas agora tem que ser cons... tem que não. Bom, Houve aqui o um exemplo da, da, da pesca, né, que pode atrair muito, muito turismo. Muito turismo, exatamente. Uh, eu ia voltar um pouquinho para o jiu-jitsu. Uh -huh. uh, eventos organizados com 70... Pessoas a virem de fora, isso. acho que isso é um bom chamariz já. Como é que os patrocinadores aqui têm olhado para os atletas de jiu-jitsu? Está mais fácil, né, ao passar dos anos, conseguir patrocínio para competições e isto? Ou... Não, não. Na verdade é, é muito triste, porque aqui em Angola faz-se de atletas de top pedintes. Uh, aqui estamos no, no, no. Eu falo isso com, com uma profunda mágoa e tristeza. Faz-se de grandes desportistas pedintos, uh, e, e isso é algo que ao longo dos anos tu começas a notar que vai, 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 vai magoando, vai, vai ferindo. Sabe porquê? Porque um atleta de top. Não sei se vocês vão entender muito bem o que eu vou dizer. É, é alguém que tem um orgulho grande. Ou seja, tudo o que ele consegue, que ele conquista, é feito com muito mérito. E ter que rebaixá-lo ao ponto de ter que pedir e muitas das vezes ouvir falsas promessas, muitas das vezes ouvir não, acaba por colocá-los numa posição de de muito de uma profunda mágoa que só nós que estamos lidamos com eles diariamente é que sentimos e vemos e, e quando eu, isso também foi uma das coisas que me deixou foi -me afastando um bocadinho da, da modalidade porque quando eu comecei a fazer eventos eu achei que com os títulos mundiais que nós tínhamos títulos internacionais que fossemos criar uma visibilidade e criar condições de pôr para a comida no prato de muitos desses atletas mas quando tu Começas a ver que não estamos ainda preparados e estamos a fazer de atletas de top. Que são. Para ter um título mundial, tu às vezes és obrigado a treinar três vezes ao dia e te conciliar com, com, com os estudos. É, tu tens que suplementar, porque o desgaste. Quem imagina, se as pessoas que querem perder peso normalmente têm que ir uma vez ao, ao ginásio e ter uma alimentação regulada um atleta que treina três vezes ao dia perde muito peso perde muitas calorias e ele às vezes para repor ele precisa suplementar e é preciso explicar as pessoas que não entendem suplementar não é jardar não é tomar drogas é, proibidas não são suplementos alimentares apropriados para atletas e qualquer atleta do nível do topo do mundo faz NBA, futebolistas como o Ronaldo e não sei o que, todos eles tomam suplementos. E os seus suplementos são caros, porque aqui não se produz, tens que importar uhum. e, e acabas por ter, não ter, e às vezes ir para o um Mundial e não estar nas mesmas condições que os outros, em termos de, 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 de suplementação, de alimentação, né? o, pronto. e depois tens também os incentivos. Alguns anos atrás era normal ver atletas que terem que se humilhar ao ponto de serem seguranças de discoteca. Isso normalmente é posição que um atleta faz na aposentadoria caso não são atletas no ativo e nós estávamos a ver. Muitas vezes quando nós ouvíamos porquê, não, do judo sai, ele lutou, lutou, é porque eles eram expostos, eram, eram, é, eram é, obrigados a estar expostos a ambientes de noites. Lidar com bêbados, lidar com tudo. Em termos de segurança. Não é porque era a vontade deles. Mas precisavam um pouco de comida na mesa. Então. E, e hoje em dia o que nós estamos a ver é muitos atletas de jiu-jitsu são a chegar no Prime, na faixa preta, onde realmente as coisas começam a contar e os títulos são os que mais importam. A desistir até que trabalhar. Tem que trabalhar. Tem que. largar um desporto, vão trabalhar. Porque não existe a relação patrocinador desportivo patrocinador, desportista é, e o, antigamente havia muito, muito dinheiro e o patrocinador era uma espécie de pai torcinador, ou seja, tinha dinheiro dava, hoje em dia as coisas não estão assim o patrocinador hoje em dia está aliás, as empresas estão a gerir não é? E, mas não quer dizer que eles ainda não necessitem dos atletas, necessitam porque na verdade o que é que tu precisas de visibilidade hoje em dia tu, o que é que o patrocinador tem, vai querer, é visibilidade se o patrocinador precisa de visibilidade se o atleta tem como dar visibilidade a única coisa que falta é um meio de, de divulgação é a mídia O jiu-jitsu já estamos a fazer campeonatos aqui desde 2013, comendo campeões do mundo. Eu nunca vi um campeonato de jiu-jitsu na íntegra na televisão. Bem. Nem que for gravado uma hora, porque normalmente os campeonatos de jiu-jitsu são longos, não é? Leva um dia. Mas mesmo que foi editado, as lutas, as finais na televisão, como é que os angolanos vão conhecer? Como é que os angolanos vão reconhecer o mérito do, do, daquele indivíduo que treinou anos e se dedicou anos e hoje é campeão do mundo? Como é que depois o patrocinador vai olhar para aquele indivíduo como um veículo de comunicação da sua marca? Uhum. Então, existe essa falha do papel da mídia. Eu tenho dito sempre: existe a mídia do desporto e a mídia no desporto. Nós aqui temos uma mídia que. Desportiva, que é totalmente ela focada em duas, três modalidades. E quando essas modalidades não estão bem, desportivamente, o país desportivamente não está bem, tá bem, o que não é verdade. O futebol pode estar mal, infelizmente, o basquetebol pode não estar num bom momento. O handball, graças a Deus, as nossas meninas têm nos posto sempre lá tão bem. Mas o fato do futebol não estar bem, nem do basquetebol não estar num bom momento, não quer dizer que o desporto em Angola. Tipo, em termos de resultados, não está totalmente bem, está tudo mal, não. Uhum. Tu tens a pesca desportiva que tem campeões do mundo, tu tens o jiu-jitsu que tem campeões do mundo, tu tens as artes marciais que tem campeões africanos e campeões do mundo. Mas nós acabamos por levar por tabela, porque quem fala de desporto só percebe daquilo que ele conhece, que ele fala. Então, com isso, o próprio país não consegue filtrar o que é que tem de bom. Há coisas boas, há desportistas bons, há o Lourezo, há hum. o Manel, há o Demarte há os miúdos do Jiu-Jitsu, que são muitos, não dá para falar só de um, certo? E, e eu estou aqui só a dizer isso, mas provavelmente há mais. Na natação deves encontrar um ou outro. Tatação, xadrez, xadrez. Estás hum. entendendo? E nós temos um desporto hoje totalmente morto. O que é que. Quando a ZAP veio. E, e pegou o futebol. O que é que os outros fizeram? Eu não ter olhado para o não tem um futebol, o que é que há por aí que eu posso pegar? Nem isso. Nem isso fizeram. Ficaram assim mesmo. E nós às vezes mandamos cartas. Eu vou vos contar essa cena, uma cena e, é, e não é porque não houve iniciativas. Num campeonato do mundo que nós fomos para os Emirados. É, e eu, nós já sabíamos vai sair, vai chover medalha foram 30 crianças 30 adultos 70 naquele ano Angola foi a segunda maior comitiva no campeonato do mundo Ficávamos apenas abaixo do do país organizadores emirados eu como organizer da Angola quando entrei na zona lá vi onde estavam shakes não sei que organizadores e estavam os organizers todos, não sei o olha Quando eu entrei, eles começaram a bater palma. Eu virei assim para ver, não, bate a bater palma, quem está que aí atrás? <laughs> não, Flávio, Flávio, Flávio. Angola está participando desse campeonato do mundo com 70 atletas. Como é que vocês fazem isso? Isso tem apoio de Estado? Eu disse, não, é apoio dos pais. Os pais é, convencemos os pais que em vez de ir para Portugal, não sei o quê, estão todos aqui. A Matilha fez um grande trabalho. A Matilha levou muitas crianças. E, e nesse ano coincidentemente eu fiz um convite até pa 2 disse olha vai ter esse campeonato do mundo é para venham cobrir nós não podemos estar a fazer campeões do mundo crianças sem apresentar homens. venham cobrir venham cobrir é para Flávio podemos deslocar uma equipa da Europa para ir cobrir mas em termos do custo da hospedação da hospedagem vocês vão ter que cobrir não tem estado tá bem tá bem quanto Dois, ok Rodrigo, é para ter uma situação. Eu é para promover mais a Justiça em Angola, preciso de acesso full para, dois cam para um cameraman e um repórter. O Luiz Boamorte. Boa morte. Agora está na CNN, um angolano. É, no Angolano. Não, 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 não. repórter. Ele está da CNN, acho que agora. Está na CNN em Portugal. Foi ele. Luiz Boamorte. Boamort. É, é Luís acho yeah, que sim, yeah, é, Luiz. é Luiz Boa Morte né? foi ele e mais um cameraman e eu Opa. vou tirar do meu bolso do meu dinheiro vou cobrir os quatro dias de, de hospedagem, alimentação mas o que eles vão, o que eles vão pegar de material ah, dessa não. vez vai <laughs> dessa vez não tem como Rodrigo disse, Flávio, não tem problema. Acesso. Epá, nós temos um Media Partner, que é a TV de, a TV de Abu Dhabi, mas como é para alavancar o jiu-jitsu em África, e precisamos, epa, e também tu trabalhas conosco há anos. Não, estou pedindo acesso, porque aquilo são a direitos. Uhum. Deram essas curiosidades só para Angola. Ok, tá bom. Eu lá com eles, para apresentar, olha, aquele atleta que vai lutar angolano que ele é angolana, que ele é, é finais de angolano, entrevista no pódio com os angolanos tudo, acho que sem exagero para ir quatro horas de cobertura só de material, eu disse não isso agora, mano. Porra. nós fizemos crianças campeões do mundo finais só de angolano. Uma, uma criança que fez quatro cinco lutas a limpar, quando chegamos aqui eu disse não isso agora com o documentário daquilo eu disse, ah, isso aqui. Ah, cinco minutos. Aquilo foram cinco minutos, tipo um highlight. Participação da Angola no Mundial e pra, pra, pra uma entrevista, uma cena assim, flash. Eu olhei para aquilo. Alojamento de quatro dias, Bassara. Cinco minutos. Vem um especialzinho de 30 minutos? Não. É. Cinco minutos. Cinco minutos. Foi mesmo cinco minutos. Uma cena Foi rápido, rápida. Rápido. Foi mesmo uma cena rápida. E eu aí entendi que nós temos problemas graves que precisamos resolver. Se queremos, obviamente, tornar do desporto em Angola um, um, uma, uma parte. Da nossa sociedade que traga em cama o Estado. Respondendo à pergunta do Presidente da República, né? é uhum. que, que o desporto em Angola não dá dinheiro? Não há uma sinergia de várias áreas a trabalharem para tornar o desporto um, um produto comercial. Uhum. Eu tive, eu, tive, eu, eu depois de, de ter saído, depois de ter feito o, o Continental Pro, eu entrei num profundo estado de, de desânimo com tudo o que eu enfrentei aqui em casa, e, e ao mesmo tempo ter feito um evento que trouxe 70... Eu não, eu não sei, mas procurem na história da Angola quem tenha feito uma organização privada, sem apoio do Estado, que tenha feito um evento que tenha trazido para Angola 70 quase 70 atletas de fora, e que vieram sem encargo postado. Vieram com os seus próprios... Pagaram os hotéis, pagaram visto, tudo... tudo. E quando eu vi a forma que, que eu fui ignorado e não sei que é por algo que eu estava a fazer pelo meu país, eu não quis mais fazer nenhum evento. Aliás, foi mesmo o meu último evento até hoje. Eu entrei num estado de desilusão que eu disse: é pá, eu disse assim: nasci no país errado pelo amor que eu tenho para o desporto. E isso mudou um pouco agora, porque fui para os Estados Unidos a convite da, da, da embaixada norte-americana. Há uns três meses, o okay? E chamaram-me Flávio. Olha, tem essa cena que é para vir, e não sei que quê. Duas semanas nos Estados Unidos vai ter exposição a centros de alta formação, centros olímpicos e não sei o quê. E eu disse: pá, mas eu já não quero nada com o esporte. É? E eles disseram: nós soubemos, soubemos que tu já não estás, mais... há pessoas que deram boas referências tuas, pessoas que a gente tem grande. Consideração e acredita, vem com a mente aberta, Flávia. Eu cheguei em casa, disse a minha mulher: não, não tô. Minha mulher disse, vai só, vai, às vezes vai te surpreender. E eu, por, por ter trabalhado com o desporto escolar em Cape Town e desporto universitário em Cape Town, uhum. eu sempre me questionei porque é que nós não estávamos a, a copiar os Estados Unidos. Porque é para fazer combo, uhum. a roda já foi inventada. Uhum. Leva tempo para aperfeiçoar a roda, mas pelo menos para andar, não é? Nem que foi aquela deixa a rua, de, né? E quando fui para lá, fui, fui... tive acesso a, a, a... Eu fiquei. Eu fiquei... Eu fiquei perdido. Aquilo é um outro mundo. Eu fui visitar as escolas, fui visitar. É, eu estive em, em, em Ocaroma. Oklahoma, uhum. yeah. fui, universidade, fui em Tulsa, o estádio da Universidade da Alabama, aquilo é 100 mil pessoas e fica cheio no jogo de futebol americano, uhum. aquilo faz milhões só de bilheteria, uma camisola da Universidade da Alabama custa mais que uma camisola do Benfica, Sim. que é uma equipa com conhecimento internacional mas o que mais me surpreendeu foi a organização isso foi bom eu conheci o, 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 o tivemos em Salt, em, em lakeshore Lakeshore é uma organização lá eles têm lá um centro olímpico para as modalidades de para, para atletas e nós tivemos lá uma formação e não sei o que e o presidente daquilo é o John que é o indivíduo que sentou ao lado de mim Enquanto estavam a fazer a apresentação do projeto, e a gente foi conversando. Eu a falar sobre a minha experiência do desporto, Ela a falar e tal, conversamos. E para minha surpresa, quando chamam o presidente e tudo, é o um indivíduo que estávamos já há mais de 30 minutos a, a, a conversar naturalmente. E, e, ele, e, ele, e ele depois foi, apresentou-se e tá, tal, tá, tá, fez um discurso top. E disse mesmo assim: pronto, o pessoal que estava lá, a imprensa, imprensa americana, e ele disse: Olha, eu fiquei surpreendido pela positiva, porque tem aqui alguém, o Flávio, a quem eu acabei de conversar, que já tem um historial no desporto escolar, universitário e profissional, de muito conhecimento. Eu achei que, pronto, nós fôssemos. Vos ensinar muita coisa e temos realmente muita coisa a posicionar, mas vocês também já temos. Porque eu, quando sentei com ele, eu disse: Olha, não, eu estive aqui em. em a, a formação foi mais focada no, no desporto para pessoas com necessidades especiais e deficiências. E eu disse: Eu assisti vários workshops aqui e. Eu estou a ver aqui algumas pessoas a é muito na necessidade de vos pedir ajuda. Tô, Vocês também têm problemas? <risos> <risos> ah. eu, eu fui logo assim mesmo, para por reto. É porque todas a ver a cena de nós? Foram vários países, né, da, não foi só Angola? Foi Angola? Uhum. Foi Santo México? Vamos saber. E de tu chegares nos Estados Unidos a espera que os Estados Unidos vão te resolver os teus problemas. <laughs> ah, eu tenho isso, preciso disso, eu preciso disso. Mas durante a semana toda nós estávamos aí em workshops. De pessoas dentro dos, do, dos Estados Unidos que estavam a apresentar os seus problemas, uhum. eu disse: oh, Nós <risos> <risos> Eu entendi que o, o aprendizado que nós ali temos que tirar é a organização, ver como é que eles estavam estruturados, uhum. o know-how. Porque financeiramente esquece. E as pessoas não fizeram. Eu disse logo: Eu vim aqui, eu estou a ver as pessoas aqui só a pedir, a pedir, a pedir, a pedir. assim, tipo a você também tem muitos problemas. Eu vi vossos jogadores também aqui estão a reclamar disso, estão a reclamar disso. <laughs> Nós que também já temos nossos problemas. <laughs> e ele depois disse-me, Flávio. E eu disse-lhe, ele perguntou, então e tu o que é que faz? Eu disse, não, eu já trabalhei muito com desporto, a minha vida toda. Eu agora estou muito chateado, estou muito. Já e afastei Ele perguntou-me então, porquê. eu contei-lhe, fiz um grande evento, assim, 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 e eu esperava mais, no meu estado e não sei o quê. E ele disse-me. Flávio, o que te fez chegar até onde tu chegou não foi o teu estado, foi o teu amor ao desporto. A partir do momento em que tu achaste que tu foste, tipo, impressionar o estado com aquilo que tu. Sabe, uhum. e aquilo não aconteceu, a tua desilusão vem disso. Uhum. Tu tens que voltar à base e fazer aquilo que tu sempre fizeste, que é o desporto por amor, sem, sem criar falsas expectativas. E ele é uma pessoa que uhum. não tem os dois braços nem as duas pernas, ele ele tem aquelas pernas, Robótica, já, não sei o é Ele disse, dentro das condições que tu tens em Angola, por exemplo, que tu estás-me aqui a explicar, e fazer o que tu fizeste, não precisas de ninguém para te reconhecer, o primeiro reconhecimento tem que vir de ti e dos teus, e tu tens isso, e tu tens, tens reconhecimento internacional, trabalhas com pessoas de fora, te decepcionaste porque esperavas mais em casa e não aconteceu mas esquece isso eu estou aqui onde estou sendo uma pessoa com deficiências e eu estou eu já é responsável por uma das grandes um dos grandes centros olímpicos paralímpicos nos Estados Unidos ele disse não, eu tive que superar muita coisa e eu depois ali entendi que realmente eu próprio é que me coloquei numa situação que nunca devíamos ter colocado é de esperar que os outros reconhecessem aquilo que é algo que eu sempre fiz de forma natural Então isso quer dizer que em 2024 temos um evento em <laughs> 2024 eh, vou aproveitar o programa porque ainda não tinha comunicado e é um prazer em porque mão. eu tenho, tenho acompanhado muito o trabalho do Avelino eu ah, em novembro fui certificado para organizar o ADCC Angola o ADC wow. Angola vai, vai acontecer. Nice. O ADCC é hoje a maior organização de eventos de grappling no mundo. É uma febre. Então, pronto, olha, estamos aí certificados já com tudo. Não tinha ainda comunicado a nossa comunidade, porque também a gente aprende a, a, a ver que na dentro da própria comunidade também nem sempre... Existe aquela... Receptividade. Existem né? sempre as forças que puxam. Então podiam criar mais me mecanismo aí <laughs> para tentar é, já, afastar. Já, já alguma data específica para o ADCC? Já Mas, vou, vou sentar agora com, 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 com... Estamos a trabalhar ainda naquela porque eu fiquei, quatro, eu fiquei três anos sem fazer eventos. Então tenho que voltar a organizar a equipa. Material tem, sempre tive. Então, tem que ver qual é o material logisticamente que tem. É, já tem uma data em mente, mas ainda não dá para divulgar, porque, pronto, estamos na luta dos pavilhões, temos, uhum. temos deficiência de pavilhões, então o calendário também acaba por ser... Mas, de certa forma, vou, vou cooperar com os outros que também já organizam eventos aqui, no sentido de não... Atropelar. -se. Não atropelar ou não criar um constrangimento, aliás, mesmo porque a minha academia tem... Tenho uma grande responsabilidade no jiu-jitsu brasileiro. A Z1 é, é a é academia com maior é, títulos a nível da África, então não, não posso boicotar o trabalho da própria academia naquilo que é preparação para kimono e daquilo que é preparação sem kimono. A, a única diferença é que o ADCC abrange todos: jiu-jitsu, judo atletas de greco-romano, atletas de, de MMA, todo mundo pode participar, desde que seja dentro daquilo que são as regras do ADCC. É, por causa um ponto que eu por acaso tinha curiosidade, todas as academias têm essa ligação para confirmar, olha, o evento dessa academia ou daquele organizador específico é para este mês, então nós vamos afastar um pouquinho o nosso evento. Vocês têm esse, esse sincronismo ou... Antigamente, assim, quando eu fazia eventos e, e também estava o Estúdio 123 a fazer o Walter, nós nós, nós cooperávamos muito porque é, havia essa necessidade no sentido de não, não agendarmos os nossos eventos muito, muito próximo dos outros Ou seja, porque mesmo em termos de participação tem o um custo e depois, em termos de preparação também porque cada evento tem a sua especificidade, a sua especificidade né Específico ou especificidade. Especificidade. especificidade, isso aí, isso aí, isso aí. E então é a essa necessidade. Mas quando eu chegar a altura, eu vou vou marcar as minhas datas. Uhum. É, pretendo fazer pelo menos dois ou três eventos. Pretendo fazer dois eventos de ADCC. Uhum. Pretendo fazer um evento de lutas casadas. Estou ah, a falar plano de 2024. Uhum. E um, e um evento profissional mesmo. Aqui, vou é agradecer à Embaixada Norte-Americana, que <laughs> trouxeram, yeah, <laughs> trouxeram de volta. Exatamente, trouxeram-me de volta após eventos, e não só, mas eu acho que pronto, eu, também eu fiquei triste, e não sei o quê, mas nós, nós temos que assumir um papel dentro daquilo que é a nossa, a nossa, o nosso contributo para o país. Uhum. Cada um seja bom em algo deve vir dar o seu contributo a minha área o desporto é o que eu amo fazer e eu não sou daqueles que vai ficar em cima do muro a criticar e a espera que as coisas dêem errada para depois dizer não olha estás a ver não não é. não, não, não isso não é, podemos não concordar com algumas coisas podemos concordar com outras coisas mas o importante é que no final do dia se eu tiver que reclamar que algo não está bom eu tenho que dizer não eu estou a reclamar porque eu faço a minha parte sim e a minha parte está aqui, é isso. Uhum. Então eu tenho o direito, tenho voz de dizer que dentro daquilo que eu faço, eu preciso que vocês melhorem aqui, precisamos melhorar aqui. E não, não acredito que é num apontar de dedo, ah, você errou, você está a fazer isso, que nós vamos resolver os problemas do país. Não. Nós temos que assumir os problemas como nossos problemas. E nós temos que encontrar a solução juntos. Então eu nunca vou ficar, nunca vou ser daqueles que vai ficar ali no muro apontado dentro, ah, está errado ali, está errado ali, não. Eu vou olhar e vou dizer, não, estamos a fazer isso mal. Porque a comunicação é, é, é diferente. Se eu dizer assim, Avelino, não, estás a fazer isso mal, tu vais sentir aquilo como um ataque pessoal. Uhum. Mas se eu dizer, Avelino, eu acho que nós estamos aí por um caminho errado. E a minha ideia é essa. Tu já vais ter uma, uma percepção totalmente diferente e vais ter mais tendência em ouvir-me no sentido de, e depois é principalmente se o Avelino olha para mim e diz, não, é está a fazer alguma coisa, está né? a trabalhar, não é daqueles não que só está a criticar, falar. Não, falar só por falar. Não, tem uma história, tem tem, tem base, tem dados, está aqui. Então se está é porque se está comprometido em querer melhorar as coisas. Então, não é? É, é? É mais nesse sentido, é importante que o que nosso desporto não está bem. E nós precisem, precisamos resolver isso, não, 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 não vamos ser só daqueles que vão ficar a ponta dedo, a criticar, a isso não. Há muita coisa errada para fazer, precisamos melhorar a, a, a nossa mídia, precisamos que ela se torne mais inclusiva, é, precisamos de promover, não falo só das artes marciais, eu, falo, eu, eu advogo para muitas outras modalidades. Onde é que anda o, o vôleibol? Por que, é que nós não estamos a ver o voleibol no Brasil? Tu vezes quadra cheia, tu vês voleibol de praia, quadra cheia. Por que é que nós não temos isso aqui? O uhum. futebol, que é o tal do desporto rei, está difícil encher os campos. <laughs> Mas aí é que eu falo: o problema está na, na, na cultura desportiva. Ou seja, Sim. há muito. Nós estamos tam, nós com um problema de, da, da cultura local, não é? Do desporto local. Uhum. Tu começas a se tornar adepto acompanhando o desporto local depois cresce, né? regional, provincial, nacional. Vocês precisam entender, vocês precisam entrar. As suas aqui, eu acho que as pessoas muitas das vezes têm que ter essa experiência para entender o que a gente fala, nós que vivemos do desporto. É preciso entrar num bar nos Estados Unidos, ou num bar na África do Sul, para ir ver a seleção da África do Sul da Rei vai jogar, ou para ir ver uma, um jogo em que a seleção dos Estados Unidos participa. É preciso ver a emoção nas pessoas a cantar o hino nacional, o sentimento de nacionalismo. O desporto tem essa, essa, essa capacidade de de, de dar o, de, de, de promover o, o nacionalismo, orgulho nacional. o orgulho nacional, o hino, o hino cantado na África do Sul, às vezes por uma menina no jogo, é, é uma coisa diferente. África do Sul, o bar, quando tu vais ver um jogo da África do Sul, rainbow, cricket, seja o que for, tu vês as pessoas, aquilo promove o consumo. As pessoas hoje em dia não saem das suas casas para assistir e futebol. Primeiro, maior parte dos do, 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 do nossos. Nós temos problemas, é, primeiro, de do comportamento dos próprios adeptos, educação. Muitos adeptos não têm educação. Você pode lhes pôr o melhor pavilhão do mundo, ele vai chegar, vai fazer xixi aí na parede, vai urinar na parede, vai comer, vai tirar coisa ali no chão, e depois se não tiveres uma, uma, uma equipa que faça uma, uma manutenção eficiente. Os, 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 os estádios que nós temos hoje em dia estão, os estádios que estão. porque nós não estamos a conseguir rentabilizar. E depois aquilo tem uma manutenção muito, muito cara. Na África do Sul eu vi o estádio de Greenpoint. A, a equipa do Santos e o do Ajax Cape Town estavam a associar, minimizavam os custos da organização. Um jogava à tarde, o outro jogava à noite, para minimizar custos. No, e, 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 e se nós não resolvemos esse problema do desporto escolar e do desporto universitário, os nossos estádios vão continuar com os mesmos problemas. Nós vamos continuar até pavilhões vazios. Porque porque tu, quando começas, vais criar de novo aquela... É preciso criar a competição escolar, a competição para começar a fomentar. Depois é preciso começar a criar as condições dentro dos próprios Estados. De segurança. Eu não consigo levar meus filhos para assistir um jogo no campo e eu gostaria. O final de semana eu gostaria de pegar meus filhos e ir um campo. Mas eu sei que se chegar lá. Uhum. Vou, primeiro é o problema de segurança. Que tem que haver. E tem que haver uma mobilidade grande no sentido de garantir segurança. Segundo, quartos de banho. Não há aquela eficiência. A primeira coisa que eu, como organizador de eventos faço hoje em. Qualquer pavilhão que eu vou visitar para fazer, eu já fiz evento aqui em quase todos os pavilhões indoor, é a casa de banho. A primeira coisa é que eu vou ver é o quarto de banho. Eu então, que tenho meninas que passam a vida a me chatear para ir ver jogo comigo no estádio <laughs> e não sabe onde é que vai se meter. <laughs> não, eu, mas estás a ver, porque depois não, nós temos um problema de saúde pública. Tu tens as hepatites, não sei o que, é transmissível pelas urinas e não sei o que, pelas fezes, né? mas E seja, há problemas. Não. Tu não vais pôr os teus filhos num, num ambiente discuti, que... Discuti uma vez com uma senhora, fui a um evento, uh, e foi um evento infantil, num, num dos recintos aqui, discuti com uma senhora porque, assim, não estavam preparados para receber pais com meninas. Eu quero levar as minhas filhas à casa de banho. Não posso entrar com elas na casa de banho. Quem vai nos acompanhar? Eu tenho que ver se a casa de banho está em condições. Exatamente. E, tipo, ficamos a, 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 a discutir ali na porta, porque para elas é... A mãe é que vai acompanhar, tipo, hum. não passou pela cabeça deles que teria aqui um pai com meninas, por exemplo. Tá. No final, pronto, se resolvesse, uma, uma senhora mas é não um... para ir, mas é pá, foi mas, constrangedor. Meio termo. E, exatamente, é. estás a ver, mas. É, é, mas Já é, não vai para outro evento? Não. Como é que eu vou os levar, por exemplo, ao estádio? Não, mas é isso, o é. meu filho pede. Ele sabe que eu sou adepto do Petro. E diz, papai, não vamos ver o jogo porque... Eu digo filha, pá. Porque depois já sabes como é que a criança quer é toda ali na casa de baima. <laughs> e você vai ter que tipo, navegar por. Uhum. Não dá. Mas isso é gestão interna, não é? É necessidade uhum. de, de nós. Então, epa, temos, temos, temos um caminho logo para andar, mas temos que andar, também não tem como, tem que se andar, tem que se fazer, uhum. tem que ser feito. Estávamos aqui a falar sobre, sobre eventos de jiu-jitsu e tal. Esse foi provavelmente o ano com mais eventos de jiu-jitsu aqui em Angola. Acho que praticamente todos os meses houve um evento. Exato. Isso uh, acha que, que isso acaba por dar alguma uh, não vou dizer vantagem, mas acha que isso acaba por ser benéfico para os nossos atletas porque começam a ter mais rodagem e chegam para os campeonatos internacionais melhor preparados do que antes? Bom, de um lado sim de um lado não de um lado sim, porquê? Porque mais competição obviamente faz com que tu tenhas é, mais ritmo, consigas identificar mais é, debilidades mas um programa para um campeonato do mundo que é o culminar da fase desportiva deve ser feito de uma forma muito mais muito bem planificada uhum. e, e eu não quero chegar num, num nível em que a minha performance já esteja uhum. okay. a, a, a cair se o campeonato do mundo é o meu objetivo então os campeonatos que eu vou fazer e a minha preparação tem que ser de me entregar no campeonato do mundo no pico da minha performance. Se eu for fazer só campeonatos, por exemplo, porque depois tu tens é inevitável que é a fase de que tens que baixar tudo a intensidade, porque tu não consegues treinar, competir ou treinar para uma competição, porque o treino para a competição exige um esforço físico maior, dedicação, mais dedicação. Tu não consegues porque tens um campeonato preparas, não é? Depois desse campeonato tens que dar a aquela não é bem uma relaxada porque nós judeus continuamos a treinar full time não é? mas já não fazes dois três treinos por dia uhum. quando chega aí dois três meses três meses antes do campeonato começas a aumentar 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 então hoje em dia os atletas que vão para o mundial já sabem selecionar quais são os campeonatos que eles querem competir depois eu digo que não necessariamente porque porque por exemplo em Angola nos últimos anos eu noto que eh, o nível de competição por exemplo por uma faixa preta por uma faixa marrom tá a baixar uhum. há muita competição na azul na rocha tens mas pois marrom preta que são topo já vais para uma categoria todo uma chave toda uma, uma linha de faixas pretas que são provavelmente oito categorias 56 62 66 70 76 para falar isso já pela IBJJF, né? 82, okay. mas se for pela coisa 77, tu tens às vezes duas, três categorias a fecha apenas com duas faixas pretas a competir, estás a ver? E eu não posso dizer que se eu for fazer um campeonato, competir apenas com um atleta, vai me dar um ritmo de competição suficiente para me colocar lá em cima no. Num... Então, é, e não é. Eu sinto que. Isso também é uma coisa que eu quero te perguntar já, mas pode terminar. Então, eu sinto que isso é, não é tão. tão É um fator que esteja tão correlacionado um com o outro. Depende do tipo de campeonato, não é? Depende do tipo de atletas que vão estar na tua divisão e depende de quanto tempo esse evento acontece antes do campeonato do mundo. Isso já exige da equipa fazer um estudo de quais são os campeonatos prioritários dentro da programação de cada time com foco no campeonato do mundo, que é o maior evento. Okay. Eu tenho duas perguntas para ti, na verdade, um, um bocadinho polêmicas entre aspas. Hum. Não sei se queres que eu digas as duas Não, não, ou não, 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 Vai, Hispana. tanto faz, tanto faz. <laughs> tanto faz. Eu tenho duas perguntas. Primeiro, hum. a pri primeira pergunta é. Quem gere as graduações um, aqui em Angola? Quando digo quem gere é o que se tem visto muito é, por exemplo, uh, pronto, o que é normal, né? as academias fazem a graduação de um atleta e tal, mas se essa graduação for feita fora do tempo normal de uma faixa, por exemplo. Quem é que está capacitado para dizer, este senhor aqui não pode competir, por exemplo, na faixa marrom porque fez só fez um ano na faixa roxa por exemplo hum. eu vi recentemente por exemplo uma fotografia espero que tenha sido hum, engano mas uma fotografia de alguém que foi graduado para a faixa marrom e tinha pendurada no pescoço a faixa azul tipo saltou a faixa roxa bom ok então tá certo e yeah, quer yeah. saber quem quem gere esse tipo de situações okay. deixa andar e tal não é assim uh, em condições normais não é? Se os atletas estão todos filiados a uma academia, a academia está afiliada a uma federação, há regras, não é? Ok, mas eu nem vou levar para o campo das federações porque no jiu-jitsu brasileiro a responsabilidade é dos professores. O professor conhece as regras, não há professor que, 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 que hoje em dia e pode até haver por algum desconhecimento, às vezes por algum descuido, não ter controle do do programa do, do, do seu programa de, de graduação. Uhum. Não é? Ok. Por exemplo, existem academias que os alunos chegam, têm um papelinho, que sempre que fazem uma aula, marcam presença. Existe um programa que dentro de X aulas, você já está qualificado para fazer um exame para faixa azul. Uhum. Dentro de X aulas para faixa roxa e há uns que não não usam o número de aulas mas usam o tempo dois anos e o professor também tem aquele cuidado de acompanhar de vez o ele é um aluno com alguma assiduidade em termos de treino se é um aluno com os resultados extraordinários porque às vezes o que acontece é que há atletas que são fora da curva um atleta um faixa azul por exemplo que faz três treinos por dia ou dois treinos por dia não tem em termos de hora de tatame. Mesmo com um aluno que faz um treino por dia. Certo. Que seja o um mais velho, que está só ali para fazer a sua cena para tirar o três, O outro é competidor. Os dois são azuis. É, receberam a faixa no mesmo dia. Um treina duas vezes por dia. O outro treina uma vez por dia. A regra diz que a mudança da azul para roxa são dois anos. Mas você como professor, dois anos como a treinar uma vez por dia, dois anos como se ele treina duas vezes por dia, uhum. tá a entender? Então acaba por ser um, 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 uma uma cena do que o professor é, a, é o maior responsável pela graduação do atleta. E eu acredito que o professor olha sabendo das regras dois anos não sei o quê. Se o professor decidir que no prazo de um ano esse aluno Treinou duas, três vezes por dia, mais do que um que te fez um. Treino. E os dois têm acididade. Um uhum. Só com um treinar uma vez por um dia, o outro treina duas. Ao fim de seis meses, de um ano, eu já cumpri aquele plano que supostamente te vai levar a dois anos. Sim. E tu vai ver a diferença até no nível técnico. Eu vou ser um faixa azul muito mais evoluído, porque eu passo mais horas no tatame, do que o meu colega que só faz uma vez por dia. Mas depois, onde é que está o. Não é o. Como é que eu vou dizer? A tua limitação. Eu posso graduar o meu aluno que faz dois anos. Mas se ele for um aluno que compete internacionalmente, na IBJJ não vai conseguir. Porque tu estás cadastrado que recebeste a faixa azul no dia X, e só dentro de dois anos é que vais poder alterar a tua faixa. Alterar a tua faixa. Na, na Jp também não vais em termos de campeonatos do mundo não é Tô a dizer porque você tem o teu cadastro lá uhum. mas existem também os casos de que é permitido porque a regra não é tão tão rígida, rígida que todos os campeões do mundo transitam podem transitar sem esperar os dois anos okay. eu numa eu eu assim, quatro meses vou participar num campeonato do mundo Ganhe o campeonato do mundo. Eu posso transitar para a próxima faixa, que é a faixa roxa. E aí as pessoas vão dizer, não. Oh, só fez quatro meses. Só fez azul. quatro meses, mas já quer. Agora, o que não existe é tu sair de uma zupa marrom, Sim. sem passar pela rocha. Isto é já algo que eu, pelo menos, se existe, <laughs> eu não conheço, nem né? nunca ouvi falar. Desconheço essa cena. Não, nem sei... Aliás, nem precisa me dizer quem foi, nem quero saber quem foi, mas eu só sei que eu nunca vi isso. No Jiu-Jitsu Brasil, nunca vi isso. sair da azul para a rocha. A não ser que se trate de um daqueles casacos, aquelas faixas azul também são bem coçadas. E gastas, yeah. Que fica <laughs> A faixa roxa, desculpa. Faixa roxa, yeah. Bem coçada. Eu já vi várias faixas roxas. Pode ser, roxas, pode the ser brand, isso, yeah. Que parece que é uma azul, mas não é. Também pode ser um caso, sim. tirar da azul para marrom? pá, isso não existe. Yeah. Como eu disse, que eram duas. A outra era é uma cena que muita gente que não está ligada a jiu-jitsu, que convive comigo, questiona muito isso. É, que tem a ver com, diria, o ego dos atletas. Uhum. É muito frequente ver é, um atleta que vai numa competição, é, depois faz um post nas redes sociais e diz: olha. Família infelizmente hoje não deu. Fiquei na terceira posição do campeonato e não sei quando. Porque teve isso, porque não... não. Não, até nem é por aí. Ficaste hum. na terceira posição porque só, só eram mesmo três pessoas lá. Yeah. Mas ele diz que ficou na terceira posição como se tivesse feito várias lutas, chegou até as minhas finais, não consegui e ficou e pausou. Hoje para yeah, a, olha, hoje competi no campeonato X, ganhei medalha de ouro, mas estava sozinho na, na categoria. categoria. Então. Yeah, isso é. Era queria saber qual é a necessidade de, de, de os atletas muitas das vezes quererem mostrar para o mundo que tipo como é que é que eles são bem maus se assim posso dizer tá? não é, bom eu bom, vou eu vou olhar isso em dois aspectos uhum. um atletas que vão inscrevem-se para competir preparam-se para competir e depois não aparece ninguém na categoria uhum. E isto depende da organização a organização tem que dizer pá, infelizmente não tem ninguém na tua categoria um pode vamos fazer a devolução dos valores vai socar os que dizem não vou dar medalha. uma medalha mas eu não, acredito, eu não gosto disso levar uma medalha sem ter lutado por essa medalha aliás mesmo nós aqui dentro da comunidade do jiu-jitsu ninguém reconhece essa medalha Aquilo é mesmo para o mundo. Mas aí está, é uma questão pessoal. Se você quer ser falso com as pessoas de fora, amanhã não podes criticar se os teus de dentro não te reconhecerem. Porque ir lá promover uma medalha doura e não tiram no pódio, tiram já assim, sozinhos, né, com a medalha na mão uhum. medalha d'ouro no campeonato X. Você veja porque não pode, não tiram tiram sozinho, sozinho? Né? <laughs> Ufa. mas a tua comunidade sabe que aquilo é fake uhum. e não te vão expor porque nós somos muitos muito protetores dos nossos certo. não vai lá porque depois vão falar, ah, não, veio, criou polêmica mas nos privados dos grupos nós sabemos que essas mensagens rolam <risos> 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 Epa, eu aconselho as pessoas a não fazerem isso Aliás, eu aconselho inclusive as organizações já não, não darem medalha, darem medalha. Não, não faz sentido. Uma medalha de ouro é, é algo que tem valor e está-se a ver muito agora, não é, então eu é não sei, eu, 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 eu vou voltar a fazer eventos, eu não, não vou, não esquece isso de medalha sem, sem lutar. A minha questão está realmente associada a essa coisa que ele não fez. Yeah. Um, Eventos internacionais, nós conseguimos validar o histórico. Quantas lutas o atleta teve, hum. isso dá para confirmar se hum. recebeu a medalha. Como? Como? Yeah. Aqui internamente, nós temos algum ranking também, para os eventos todos organizados no ano, quantas lutas fez, qual é o desempenho S de okay. um atleta específico. Bom, é, existe uma, um aplicativo, o Smoothcom, que a maior parte das organizações agora recorrem, eu comecei a trabalhar, eu fui primeiro a, a trabalhar com eles, comecei a trabalhar com eles em 2013. E eles são um site que cobra um dólar por cada atleta inscrito. E eles podem muito bem trabalhar com, no sentido de criar um ranking, a nível nacional. Mas isso, obviamente, em, envolve mais custos porque exige a manutenção do, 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 da página, ou seja, o cadastramento aquilo é um bloco. Né? Balco Razor Station, o cadastramento tá bruto. Que tu despejas aquilo, um ficheiro em Excel despeja um sistema, e depois de, de divulgar o, o resultados e classificação, tu tens ali o ranking. Não sei o que mais daquele evento. Uhum. Depois é, é, é a necessidade de dar seguimento, ou seja, conectar com outro evento para que os pontos sejam cumulativos. E nós não temos aqui internamente dinheiro para suportar isso, mas o que existe é uma organização tipo a JP que já vem de um, com um portfólio bem maior com investimento de milhões de dólares todos os eventos que são feitos aqui em Angola pela JP os atletas estão num ranking basta entrar no site pu, por o um nome e vem inclusive os resultados, as lutas o campeonatos que participou agora as iniciativas tipo privadas e não sei quê de eventos profissionais eventos amadores isso isso com certeza absoluta não conseguimos uh, ver o desempenho do atleta em, em determinado campeonato mas não temos um ranking dos exatamente campeonatos que, campeonatos que conecta que, que interligue um dois três quatro campeonatos ao final do ano tu tens se tiver que fazer isso vai ter que ser de forma tens que manual. fechar uma parte exatamente tens que ter alguém que vai mais imagina 400 atletas. Yeah. Controlar categorias uma a uma. Tem, aquilo é sistema, yeah. não tem como, tem que ser o um sistema. Uhum. E um, um, uma base de dados dessa é capaz de custar em torno de 300 mil dólares. Estou a dizer mais ou menos uma, porque o eu, que eu tinha, eu tinha a informação que eu tive é, é mais ou menos isso em torno de 300 mil dólares para manter um, uma base de dados só de uma organização com. Porque é uma base de estruturas que aquilo recebe muita informação. Uhum. Fotografias, é, historial, não sei o que. Então, nós não, não temos ainda capacidade para isso. Flávio, falamos muito uh, sobre o jiu-jitsu uh, e aqueles benefícios e tudo mais. O que eu queria saber agora é como é que tu vês uh, o crescimento e a popularidade do jiu-jitsu ao longo dos anos? Ou, yeah, ao longo dos anos, e como é que tu vês o jiu-jitsu hoje? Ok, é, pronto, tenho, tenho por ter feito eventos e não sei o que, eu tenho realmente básica para poder Sim. analisar. Não, eu, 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 eu olho para o jiu-jitsu em duas fases nesse momento: duas, uma, o jiu-jitsu foi bom e as academias estavam todas com mais de 100 atletas, os professores estavam a rir os donos das academias estavam a sorrir e todo mundo estava a fazer algum dinheiro, né? Quem tem um tinha um projeto sujito. De Depois veio crise financeira, o que, é que ela fez, que é, mo importado custa dólares. Quando entra assentou essa crise financeira Começamos a perder, primeiro os cartões desapareceram, já não se faziam os cartões-cambas, não sei o quê. Transferir dinheiro gera um problema. As pessoas não conseguiam transferir dinheiro e não sei o quê. Aí tivemos problema de importação de material. Então, oferta e procura, né? encarceu muito o produto. Então, aquilo também, muitas pessoas depois naquela altura perderam emprego, não sei o quê. E as pessoas começaram a priorizar entre... Pôr um filho a, estudar, a treinar jiu-jitsu com o custo de X, já é corte, corte. As pessoas começam a cortar os bens não essenciais. As academias reduziram muito no, em termos de atletas, em número de atletas. Depois, nos últimos seis anos, já começou a aparecer, começou a crescer de novo, começou a crescer de novo, começou a crescer de novo. Crescer de novo. E agora estamos naquela fase que o dólar disparou. Os kimonos, os preços dispararam de novo. Então, está a começar de novo a cair. Ou seja, também não está a cair. Ou seja, está tá tá ali. Está se aguentando. Está entender? E por isso é que eu acho que a introdução do ADCC vai ser uma coisa boa. Eu acredito que a introdução do ADCC vai ser uma coisa boa para as academias. Porque é um produto novo e não precisa de kimono. Então, o ADCC é o, o meu próximo grande projeto de Jiu-Jitsu em Angola e eu acredito que vai vai daqui a uns anos vai passar o Kimono. Porque vai eliminar esse custo de Kimono. Uhum. As pessoas vão poder ir para as academias treinar Jiu-Jitsu defesa pessoal, sem ter que necessitar de um Kimono. Porque com uma camisola, um rash guarda e não sei o que, um calção, tu podes fazer Jiu-Jitsu então nice. isso, isso é isso é o lado bom e vai ajudar muito as, as academias em termos de angariação de, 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 de atletas ah qualidade não sei o que é que temos fazer mas estamos a sentir falta dos grandes uhum. das grandes lutas e, a, e nós estávamos a falar disso, por acaso, antes de começar. Estamos a sentir falta das é, grandes Eu achava lutas. que era por eu estar um bocadinho afastado. Já não estou tão por dentro como estava antes. Mas sinto que já não há o mesmo fogo que havia antes. Para a comunidade, é... É. Yeah. Porque, epá, eu não quero... Né? É assim. Hoje em dia tu vais para um evento e o show é dos faixas azuis, faixa roxa. É. E já estamos há muito tempo de, de jiu-jitsu. Para ter superado essa essa fase. Os shows hoje em dia têm que ser mesmo dos pretas e marrons. Até porque os pretas e marrons de hoje são os, ah, os, os, os azuis, azuis que davam era. shows. Exatamente. E nós íamos e nós exatamente e nós para os campeonatos com aquela, aquele aquele nervozinho, né? Pô, hoje tem uhum. o fulano o ciclado, Hoje tem Vitor Hugo com o de... Inelton. Yeah. Hoje tem o Golias com o Tiagão, não é? Hoje tu tinhas esse, essas grandes lutas, né? O Omar com o Chido v e não sei o quê. Ou seja, hoje em dia. Quais são os grandes derbys? Yeah. Qual é aquela luta que te põe mesmo assim? Eu posso citar duas, três. Um em um com. O well, boy é uma coisa boa de se ver. Uhum. Na ver o miúdo Eric é sempre bom de se ver. Ver a Tifa. Mas precisa-se de, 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 de voltar a aquela coisa aí aquela picardia e mas também, pô, agora são todos meu, são todos atletas, eu, e isso é mais engraçado atletas que eu converso sentem um pavor de lutar aqui em Angola eles lutam eles podem lutar lá fora à vontade mas, mas lutar aqui em casa a pressão é absurda tem a família tem os amigos, perder para os amigos parece que é um problema. Perder para... Porque depois nós angolanos somos muito gozões. Você perde, os seus colegas estão a assistir, dia seguinte, nem querem saber se você tem arte marcial ou não. <laughs> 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 Por isso é que às vezes tu vejo aí os atletas perdem. Eu e eu isso é uma coisa que eu não gosto. Quando alguém entra para uma competição e perde, depois vem dizer: perdi porque. Estava assim, tinha isso, não tinha isso, hum. não. Você entrou, perdeu isso. Se explicar aí na esquadra. <laughs> Já, entrou, perdeu, perdeu. Mas está aí, olha. Melhor arte marcial no mundo. Não quero empurrar a sardinha para a minha brasa. Paz, eu digo: só duas coisas que qualquer pai deve fazer. Põe o filho para fazer natação, porque nós temos mares e temos que aproveitar aquilo que é de bom que nós temos e, nata e nadar. É um aspecto de segurança, é de, de prevenir. Uhum. Porque criança querendo ou não, filho querendo ou não, sabendo nadar, não sabendo nadar os riscos da manhã ir para um pa, Então põe primeiro. Eu, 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 a minha opinião pessoal, uhum. põe a nadar. Põe a fazer jiu-jitsu por causa do bullying, por causa da autoconfiança. As escolas é onde mais acontece bullying. Yeah. Então, façam isso. É um investimento para a vida dos vossos filhos, é um investimento para a saúde dos vossos filhos, é um investimento para os vossos filhos. Eu vou ter que partilhar essa história, porque provavelmente vai ter muitas pessoas que vão assistir que não conhecem o jiu-jitsu. Há uns anos atrás, não vou citar ou não, vou falar só do atleta. Uhum. Estava eu e o meu professor, Sérgio Vieira Lopes, na entrada da Z1 a conversar, chegou um pai com uma criança, o meu chegou assim cabeça embaixo o pai, e tu notas que é daquele pai muito duro Autoritário. não sei o que olha, tudo bem, tudo bem não sei o que, olha, o que é que dá uma... sim, sim, sim professor, está aqui uma pessoa olha, eu trouxe esse meu filho trouxe esse gajo aqui Porque pá, já não tem mais solução para ele de burro assim mesmo termos que eu hoje em dia eu digo aos pais os nossos filhos muitas das vezes tornam-se aquilo que nós falamos chamar filho de burro Chamam, nunca usem essas expressões por mais que o filho esteja errado por mais que o filho seja tomoso tentem não usar palavras que definam aquilo que ele não é as pessoas têm fases diferentes de aprendizado então e eu quando eu, quando vi aquilo, eu fiquei já assim, o meu professor olhou para mim e fez assim, tipo, se me deu um burro, se me deu isso. É a única solução que eu trouxe já para falar do jiu-jitsu, e trouxe ele para aqui. O meu professor disse, não tem problema. A recessão é ali, faz a inscrição, kimono. Virou-se para mim, Então, campeão, como é? Amanhã, começamos? Sim, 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 professor. Foi. Passado dois anos. Aliás, vou, vou parar já mesmo no um ano. Eu já, nós já tivemos na um meninos, eu digo meninos monstros. Vitor Hugo, Omar, Youtube, todos eles, eu disse que já ganharam o campeonato do mundo três vezes. Vitor Hugo, Omar foi tricampeão mundial juvenil. Vitor Hugo bicampeão mundial juvenil. Aquele menino que veio assim com o pai. A é o único na z que ganhou Campeonato Mundial Profissional em Abu Dhabi, Open da Europa, e o único que nós até agora em Angola não temos ninguém que tenha ganho, que é o Campeonato do Mundo Profissional que acontece, na, Amador, que acontece na Califórnia. E aquele mil de um ano foi campeão nesses três eventos a finalizar todas as lutas. Ou seja, todo o adversário que ele cruzou, desistiu, bateu. Chega. É um que que entrou assim. Com o pai a humilhar praticamente. E passado um ano e tal, e eu estou assim com o meu professor, e ele passa por nós para ir treinar. Passou? Mestre, boa noite. Boa noite. Eu, assim, eu virei assim para o meu pai. <laughs> Lembra a primeira vez que o Caio veio aqui? Como é que ele estava Tipo né, aquele cãozinho com o rabo entre as pernas. Hoje ele passou. O miúdo que entrou ali assim, aprendeu a olhar o mundo assim. Havia premiações que ele tinha que receber aqui em Angola, pelos méritos que ele teve. Não ia. O foco daquele miúdo era totalmente diferente. Eu, eu já tive em premiações. E eu ligava para vocês: como então o miúdo? Estão a chamar o nome dele, vai receber aqui o prêmio X, nada. Epa, Flávio, o meu está aqui no tão treinado, disse que não quer saber nada dessas coisas. <laughs> Campeão mundial profissional juvenil, a finalizar todas as lutas. Campeão mundial amador, a finalizar todas as lutas. Campeão europeu, a final... eu devo estar dizendo um total mais ou menos nisso tudo, de 20 lutas. Finalizou. Tudo. Finalizou todas as lutas. Essa é a vantagem do jiu-jitsu. Agora, o que eu digo aos pais que é extremamente importante: para mais não dizerem, meu filho, for para uma academia aí. Não. Estudem academia. Nem toda academia é a mesma. Levem os vossos filhos para uma, duas, três academias na mesma zona. Aprendam a ver o ambiente da academia a linguagem que o pessoal da academia usa, a forma que a, que a, que a academia trata os alunos e não sei o quê, tudo isso para depois fazerem uma escolha de acordo com o poder financeiro e a percepção daquilo que é passado dentro da academia. Uhum. Tu a falar é que não pensam que todo todo o, o miúdo vai ser campeão do mundo. Não, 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 não. E os pais às coisa. vezes são os piores no caminho dos campeonatos. eu às vezes tenho que chamar a atenção a pais. É verdade. Os pais às vezes, eu meus filhos quando estão a competir, eu fico nervoso. Mas o meu filho quando sai do campeonato, independente do resultado. Se eu estiver alegre quando ele ganha, quando, quando ele perder, ele vai me encontrar mais, muito mais alegre ainda. Eu vou abraçar, vou ser o primeiro a abraçar. E, pá, não funcionou, né? O que é que aconteceu? Então, mas há paz Eu já vi pais que quase agarram os filhos. Isso também é as academias, as pessoas que vêm, isso têm que educar. Uhum. Mas então é isso, olha, é, é a melhor ferramenta. Se o shake da Abu Dhabi. <laughs> Do cheque é, do, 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 do dos Emirados Árabes Unidos. Uhum. Tornou de todas as modalidades desportivas que ele conhece. E que não são poucas. Porque hoje em dia eles têm um, uma exposição em termos de esporte muito grande. Escolheu o jiu-jitsu brasileiro para ser a modalidade de desporto de, de escolar. Não é tó. Não é. Aqueles são pessoas que se reúnem de, de conselheiros, das assessores, do melhor que tem no mundo, do melhor que o dinheiro pode pagar. E se olhou para o jiu-jitsu brasileiro e disse: Não, é essa que vai como desporto escolar. É essa que anualmente eu vou financiar milhares de atletas para virem aqui lutar no campeonato do mundo e tornar aqui este ambiente um ambiente de. Hoje em dia, Abu Dhabi é a capital do jiu-jitsu, é a capital yeah. mundial do jiu-jitsu. São pessoas de todos os países, mais de, três, mais de 5 mil pessoas. Eles têm uma arena que, que, que tinha um outro nome, agora é mesmo Arena Jiu-jitsu. É porque, uma, é, é porque a, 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 o que o jiu-jitsu dá ao ser humano vale a pena. Flávio, muito obrigado por aceitar o nosso convite yeah. uh, esperamos ter -te aqui mais vezes em outras ocasiões próximo ano de... antes sim tem que eventos, tem que evitar aqui fazer a prova do, <laughs> do ADCC do ADCC <laughs> vamos vamos olha foi lançado aqui então é, vamos vamos criar uma sinergia de, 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 de estarmos aqui para falarmos para trazermos aqui as maiores referências do Jiu-Jitsu em Angola Existe a necessidade de darmos visibilidade aos atletas e nada melhor do que sermos nós mesmos a promovermos os nossos. Com certeza. E eu é que agradeço aos dois pelo, pela excelente, é quase uma hora e meia ou mais. Duas horas. Duas, horas. Duas, horas. <laughs> Duas horas Eu tenho esse problema, eu também falo muito, e sempre que eu vou para um podcast, o último que eu tive foram três horas. Então. <laughs> Mas é isso, o desporto dá, tem muito muito pano para a manga e dá sempre para confessar sobre muita coisa. e eu é. A minha vivência dentro do desporto é, é enorme. Então, nem que não for para o jiu-jitsu, podemos falar sobre desporto escolar, podemos falar sobre o estado do desporto em Angola. Então, é um prazer enorme poder dar o meu contributo no, naquilo que é a minha visão e a minha experiência dentro do próprio desporto. Então, pessoal, já sabem, um, só para reforçar aqui: sigam-nos nas redes sociais. Podcast Underscore Prodosporto, Instagram e TikTok. Uh, já agora aproveitem e, e façam também a subscrição no YouTube. Uh, como dizem os blogueirinhos, cliquem no sininho para ativar as notificações. <laughs> e já sabem, estamos juntos. Até a próxima. Um abraço.